Bom dia, finalmente consegui estar no ar, mano, que é isso. Bom dia, meus caros CryptoLovers, cripto entusiastas, falseteiros, mineradores do bloco e galera que pacientemente está aguardando no chat o retorno. Que vamos combinar, cara? Que aconteceu? Minha câmera travada logo no começo da live. Não esperou nem para travar depois, né? Live no ar, tudo funcionando, na hora que eu troco de tela, cadê eu? Não tô lá. Eu tô aqui. Tô aqui, bom dia, galera. Desculpa aí os problemas técnicos, mas, cara, eu tô com a revolta das máquinas aqui ao meu redor desde o final da semana. Eu sei lá o que tá acontecendo, cara. O próprio Windows aqui, eu praticamente reinstalei o Windows inteiro. Tive que reinstalar uma porrada de software, recuperar um monte de coisa pro próprio Windows. Foi meu Node pro ar ontem. Cara, é incrível. O Elber já clipou a parada. Olha o clipe, mano. É isso aí. Isso era minha pessoa alguns minutos atrás. Um ano de ED e um ano chato. O melhor blog. Alan Barré, obrigado. Com dicas de altíssima qualidade. Número tamo junto. Obrigado, Alan. Obrigado, cara. 12 meses. Tamo junto. Valeu pela força, viu? Brigadão por todo o tempo que tá aí junto com a gente. Conheço uma benzedeira da hora, olha, cara. Eu vou fazer alguma coisa, eu vou pular uma onda, porque tá tensa a parada. Tá tensa a parada. Deixa eu dar bom dia aqui pro resto da galera, né, que já deixou seus follows aí. Ô, Dom Diego, bom dia. Edilson, bom dia. Edilson chegou aí logo de cara, né, Dom Diego, logo cedo. Quem mais? Cromoler tá por aí, Thiago BTT, Cypherpunk Cosmopolitan. A galera que chegou antes, eu tive que rebutar tudo, eu perdi aquela primeira tela, né? Mas tamo aí. Dá seu salve aí que eu vou dando bom dia. Daniela Morales. Daniela, ela adora que chama Daniela, né? É, bom dia, bom dia. Piriquita Frouxa, pô, bom dia, bom dia. Rico. Dom Diego, já falei bom dia. Já tô perdido, galera. Eu já me perdi. Liga e desliga. Foi o que eu fiz, cara. Desliguei tudo, rebutei a máquina, subi, tive que remapear os browsers, tudo, mas beleza. Dessa vez não tava tão desconfigurado. E às vezes trava, o bicho pega, né? A live virou podcast. Pois é, mano. É, podia ser na sauna, né? Eu podia largar a cadeira aqui e fazer a live da sauna qualquer dia. Fábio Oliva tá por aí, o Elber já chegou alastrando, né, que até clipou a parada, os caras são muito dedo rápido, vocês não perdem a chance, né, pra alastrar vocês não perdem a chance. Foi culpa do Umbrel, cara, foi culpa do Umbrel, eu já vou contar a saga. Quem mais tá por aí? Bom, galera que tá chegando, Nak, bom dia, galera que tá chegando logo cedo aí, já chega com a sua jarra de café. Tradicional jarra de café, que a gente sabe que precisa. Vai arrumando um espaço aí no nosso auditório virtual do Blocoverso, que hoje tem umas coisas interessantes pra gente falar. E eu vou contar uma historinha triste, mas é uma historinha. O final vai ser feliz, aparentemente. Antônio Júnior, bom dia também.
Rodrigo RCM, né, da Benzedeira, Afonso Neto, Milton Amâncio, bom dia. Gag BR, bom dia. Alguém tem novidades daqueles projetos de mineração por espaço de armazenamento disponibilizado? A gente tem umas lives que a gente falou sobre os projetos da Chia, a gente falou de alguns projetos aí de armazenamento, né? O Fábio Oliva manja de Chia. Fábio Oliva manja de Chia, tá? Qualquer coisa chama ele no Discord. Ele, inclusive, fez umas experiências de Chia, né, Fábio? Qual a pauta do Nubank hoje? A gente vai falar de Nubank aí. Novidades do Nubank. Não tem... O Bitburger só pensa em bunda, cara. Olha o horário, Bitburger. É 8 da manhã, cara. Para de pensar em bunda 8 da manhã, velho. Que isso? Não, não. Que mané Shiba, o quê, mano? Que mané Shiba. Bom, vamos lá pro Paga Mais. Ah, recados. Olha, eu já esqueci dos recados. Recados. Assim que chegamos a 450 inscritos, a gente libera o sorteio de mais uma Hardware Wallet Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, comemorativa de lançamento. Foram produzidos apenas 10 mil. Todas foram vendidas. Não existe mais no mercado. Quem tem, tem. Quem não tem, só vai conseguir aqui com o bloco se der sorte no sorteio. 3 já saíram. Tem mais 2 para serem enviadas para o bloco. Mais 2. Será a 12ª Hardware Wallet que a gente sorteia aqui no Morning Crypto. 12ª. Cara, é Hardware Wallet pra caramba. E a gente sempre sorteia aqui. Então, faça sua inscrição. Para se inscrever, você pode utilizar gratuitamente seu Amazon Prime. Esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. E ainda te permite se inscrever gratuitamente aqui no canal, participar dos sorteios exclusivos, participar da DAO, minerar bloquitos mais rapidamente e, talvez o mais importante, não tomar ED. Não tomar AD. Né? Vai que vai. Tá? Então, dados os recados... Ah, você também pode se inscrever direto pela Twitch, né? É só aí R$7,90, se inscreve pela Twitch, tem 30 dias de graça para inscrição para os brasileiros. Então, quem for brazuca, pode se inscrever pela Twitch, 30 dias de grátis aí, tá? E aí você já fica inscrito, participa dos sorteios e tem um monte de coisa aí que é para vocês aí, inscritos do canal. Beleza? Beleza. Então, vamos pro que importa. Vamos pro Pagamarreco de hoje. No Pagamarreco de hoje, a gente ficou de olhar a variação da Audius, se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Foram 2.185 bloquitos de 7 participantes. 43% achou que estaria positivo e 57% achou que estaria negativo. Então, que rufem los tambores. Vamos ver que pack com essa Audius. 0,39% positivo. 0,39% positivo. Na trave, né? Na trave, né? Ó, positivou. Quem mandou positivo aí se deu bem. Quem mandou negativo se deu mal. Então, paga marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. E lembrando... que quem conseguir sobreviver até o final da live de hoje, sorteios de Bitcoin, Satoshi, lá no final da live. Tá tudo certo, a gente vai fazer o nosso sorteio. E na pauta de hoje, a gente vai falar de governos reguladores rapidinho, vamos falar de notícias de mercado, vamos falar de NFTs, treta no mundo dos NFTs. E vou contar para vocês agora a treta de ontem. Treta mesmo. Então, como todo mundo sabe, eu tinha um nó Lightning rodando aqui, num note velho, né? Comprei um HD externo, né? Fui lá, montei ele inteirinho no HD externo, criptografado, bonitinho. Pluguei o HD no Mac, que é um Mac que já tinha dado problema, que tava parado aí o Mac, né? Falei, vamos dar vida a ele. Então, botei o Mac, pus um Linux e... sobe o HD, beleza. O HD lá com o Umbrel, funcionando. Tava com o Samurai Dojo funcionando aí para fazer CoinJoin.
Tava com o Bitcoin todinho sincronizado, sincado, lindo, 450 GB, 400 e tantos giga lá, né, sincado, 460, sei lá. Uma porrada, ou 400 é muitos, né, muitos gigas. Sincado, Lightning Network, com os meus canais aí, começando a rotear, roteando já, né? Já tava roteando, né? Fiz uma magia aí, já tava roteando, já ganhando satoshizinhos, né? E tá tudo certo para eu poder montar o material para mostrar para você. Ah, montei o servidor lá do LN Address, redirecionando sets for life para dentro, né, do nó direitinho, tudo gerenciando, tudo redondo, funcionando, tudo lindo. Tá uma beleza. Maravilha. Ontem eu comentei, chegou esse cara aqui, ó. Eu tinha comprado. Na verdade, esse cara aqui é esse cara aqui. Conhecem, né? Um Raspberry Pi 4 de 8 GB. E foi adquirido para justamente ser o nó Lite. Cara, essa porqueirinha aqui, ó. Desse tamanho aqui, ó. Isso aqui, né? É, liga o cabo USB do HD, que já estava lá funcionando. Aqui embaixo tem o cartãozinho de memória, né? Na plaquinha aqui. Aqui é na parte de baixo da placa, né? É na parte de baixo da placa. Cartãozinho de memória, beleza. Entrei no site da Umbreon, baixei a imagem do Umbreon OS, que é um Linux, coloquei no cartão, e aí eu falei com a Miriam, eu falei, putz, eu vou fazer o tutorial no final de semana, né, vou pegar o final de semana para fazer o vídeo aí, e vamos fazer no final de semana, beleza. Aí, o que aconteceu? Eu tinha umas reuniões. Mas aí o pessoal lá da Convex postergou as reuniões, que ia rolar live, ia ter um monte de coisa lá, teve problema na luz, tava refazendo. Então tinha uns rolos lá. Eu falei, beleza, vou ganhar tempo então. Já que a reunião vai ficar pra mais tarde mesmo. Então eu vou já começar a trabalhar nisso, né? Já era mais de 6 da tarde e tudo. Falei, ah, beleza, tá tranquilo, vou começar a trabalhar nisso. Então fui lá, coloquei a imagem do Umbreon no cartãozinho de memória, no micro SD. Pluguei o micro SD, desliguei o Node que tava lá, pluguei o HD aqui, né? Pluguei este HD aqui, ó, este HD aqui. Fui lá e plug. É, tem um lado certo aqui, né? Puta, o USB é uma desgraça, né, cara? Você vira 180, vira 180. Beleza, pluguei, pus energia, pus na tomada. E esperei botar. Terminou de botar. Falei, beleza. Botou rápido, né? Legal, botou rapidão. Botou rapidão. Conectei na máquina. E falei, agora eu vou montar, o que a gente chama de montar, né? Vou montar o HD antigo com todos os dados. Vou montar porque eu não quero reinstalar tudo do zero. Mandar sincar o Bitcoin. Vai demorar dias pra sincar o Bitcoin, né? Vai demorar, cara, um século. Eu não quero deixar o Bitcoin sincando, a ideia tinha tudo configurado, funcionando. Pluguei o HD, botei e falei, agora vou montar, que é um termo que a gente usa, vou montar o HD justamente para eu importar os dados, né, e vincular os dados que estavam na conta que já estava funcionando lá, para funcionar. Cara, trabalho rotineiro para quem mexe com servidor Linux. Rotineiro. Não tem novidade, nem zero novidade. Você tirar um HD, reformata a máquina, instala o sistema operacional de novo, pluga o HD antigo, monta as contas de novo. Cara, trabalho de rotina para quem administra servidor Linux. Zero novidade. Zero novidade. Beleza. Entrei no HD, entrei lá na máquina, montei o HD, entrei no HD montado, no HDzinho externo, no bonitinho aqui, né? E tava lá funcionando. Beleza. Entrei no HD. Na hora que eu dou um comando lá pra listar o que tinha dentro do HD, ele listou o que tinha na home user do Umbreon, de quando eu loguei na máquina. Eu falei, oxi, entrou num buraco de minhoca, mano. Como que eu fui pra frente e voltei pra trás, pra onde eu tava, no diretório do usuário? Aí desmontei o HD. Montei o HD de novo, entrei no diretório do HD montado e a home user do Umbreon. Aí caiu a ficha. Mano,
Aí eu comecei a suar frio. Bom, cara, caiu a pressão, cara, sabe? Aquela coisa de você falar, fodeu a vida. Desculpa o termo aí, galera. Ferrou. O Umbrel. Quando, cara, quando que você instala um sistema operacional, você pluga o HD, ele vai e apaga o seu HD sem sequer perguntar. É tão comum pra gente... Oh, sem brincadeira, não é dando carteirada, não. Mas eu, sozinho, eu instalei mais de 1000 servidores Linux na minha vida. Servidores não, máquinas Linux em geral, né? Entre servidores e máquinas de usuário, máquinas para as casas noturnas, tá? Foram mais de 1000, tá? Já montei provedor de internet, já fiz servidor Linux para tudo que você imaginar. Servidor desde streaming a, cara, qualquer coisa. Já, eu trabalho com Linux desde 95. Porra, faz tempo, né? Minha vida inteira é baseada nisso. Então, quando que você instala um sistema operacional e na hora que você boota, ele apaga, sem perguntar, os HDs que estão conectados. Meu amigo, isso não existe. Aliás, não existia. Isso não fazia parte da minha realidade. Não fazia parte da minha realidade. Por quê? O Despa perguntou, por que isso? Despa, eu só tenho uma... Eu só imagino uma coisa. Pensando em facilitar a vida do usuário. Não é fácil. Cara, podia ter uma pergunta só. Foram encontrados dados nesse HD. Você deseja mesmo apagar? Não. Beleza. Aí eu vou lá e faço trampo na mão. Mas o que acontece? Essa maquineta, cara, ela não tinha nem monitor conectado nela, né? Só cabo de rede, HD e força. Então eu esperei uns minutos, fiquei monitorando a rede para ver quando entrava um IP novo, né? Um novo endereço. É, para quem manja aí dos Linux da vida aí, fiquei dando um nmap na rede. Na hora que bateu o IP novo na rede, eu já peguei e mandei logar, né? Já entrei na tela do Umbrel, tudo, coloquei a senha e mandei logar. Dei um SSH para a máquina, loguei na máquina e já fui montar o HD. Primeira coisa, já fui montar o HD para não ter que mexer em nada. Cara, não faz sentido o sistema operacional. Concordo contigo, Bitburger. Não faz sentido um sistema operacional chamado Umbrel OS, um sistema operacional, apagar sem perguntar um HD que você plugou. Não faz sentido. É a primeira vez na história que eu vejo alguém simplesmente apagar seu HD. Cara, levou dias para sincronizar o Bitcoin. Dias para sincronizar o Bitcoin. Para deixar a máquina redonda, cara, foi muito tempo para deixar a máquina redonda, né? Balancear canais, entender como que funcionava a mecânica aí de roteamento, para poder deixar automatizado, as ferramentas. Cara, ainda mais que eu instalei buscador lá dentro, tinha VPN. Cara, tinha uma porrada de coisa ainda customizada minha lá dentro, né? E o HD foi apagado. E aí, para completar, os meus HDs Linux, eles são todos criptografados, né? Isso, ó, nesse ponto, a versão Linux do Umbrel é melhor, você tem mais controle, né? Você tem mais controle. Lá no Note, eu instalei um Ubuntu minimal, assim, tipo, sem nenhuma ferramenta, nada. Só instalei o Ubuntu, entrei lá na... É um comando, você dá lá, ele instala o Umbrel, tá funcionando. E beleza, né? E, então, no Linux, tá tudo configurado, bonitinho, na pasta, tá tudo funcionando. Olha que eu pluguei aqui e falei, cara, faz um trampo que, cara, a gente faz é tão rotineiro. Tira HD de uma máquina, rebuta, põe na outra, formata, tira o HD, recupera o usuário, tudo. Até recuperar HD eu já fiz muito na vida, cara. Já tive que fazer muito, recuperei muito HD na vida. Aí, beleza. Meu HD criptografado. Lá no site avisa que vai apagar o HD. Ah, eu não vi, Hitman. Eu não vi, eu só baixei a imagem. No site avisa? Vamos lá.
One Click OS. Tô compartilhando aqui, agora tô. Ah, cara, eu não sei onde você viu isso, não. Eu só entrei, baixei a imagem do Resp e pau, né? Eu não tô conseguindo ver aqui, não. Avisa que vai apagar o HD. Não tem aqui, não. Com Umbrel, sem Umbrel. Não. Ah, eu. Download Umbrel OS, tem um link aqui. Balena. Cara, nem vi esse tutorial aqui. Ah, você tá de brincadeira, cara. No step 7, os caras colocam que qualquer dado... Cara, desculpa. Isso não é desculpa. Na boa. Mano, isso não é desculpa. Isso não é desculpa. Isso não é desculpa. Não é, não é. Cara, você tá de brincadeira, cara. Assim, não é uma pessoa... Não é querendo ser arrogante do meu lado, não. Mas, cara, isso não existe, velho. Você colocar num tutorial, no step 7, cara, isso é ridículo, cara. Você tem que querer muito achar essa informação, velho. Você tem que querer muito. Não é, velho. Não existe. Na boa. Na boa, desculpa aí. Desculpa aí. Tá na tela. Realmente tá aqui no step 7, velho. Cara, mano, não existe, cara, um sistema operacional, da boa, não existe um sistema operacional, velho, que formata o seu HD quando você buta ele, cara, você não existe, não é desculpa, tá lá no step 7 de um bagulho que tá no, cara, na boa, não é, não é, não é. Talvez pro usuário que nunca instalou um dispositivo... Nunca instalou um Linux, velho. Pois é, se eu tivesse lido, eu saberia, né? Eu nem olhei, cara. Nem olhei isso. Né? Cara, ainda mais, cara, quando você tá migrando um sistema, bicho. Isso aqui, pô, você vai lá no tutorial, você fala, pô, puta coisa. Connect to your router. Power up. E that's it. Puta, mano. Os caras têm escondido num step 7 dentro de um... É foda, velho. Cara, assim, na boa, mano. Na boa. Não existe isso de não ter uma pergunta. O negócio simples, ter um prompt e falar... Seu HD será excluído. Você quer continuar? Não existe isso, cara. Na boa, e falar que isso tá no tutorial, no step 7 de um tutorial web, velho. Não é possível, não é possível. Né? Bom, então tem um aviso aqui, ó. Tem um aviso aqui, hein? É. Então, cara, detalhe importante, né? O seu HD é excluído. Pra vocês terem ideia, no próprio Twitter, eu postei lá no Twitter... Uma galera que manja, marcou mais um monte de gente lá, os caras escrevendo lá, bom saber, próprio Bitdov, Diego me chamou, me deu uma puta de uma força lá, me deu umas ideias, galera deu ideia tanto na thread quanto a galera me deu uma força também, dando várias sugestões na própria DM do Twitter, né, pra tentar recuperar, infelizmente elas não funcionaram, mas tentamos de tudo, né? E, cara, assim, eu vou te falar, ninguém da comunidade, assim, tava sabendo dessa funcionalidade escondida. Ninguém, mano, ninguém, nem os caras mais, ninguém, assim, ninguém. Porque,
Cara, é uma coisa tão estúpida você pensar que você vai plugar um HD e ele vai formatar o seu HD. Não faz sentido. E vai... Não, mas tá no site. Pô, cara, olha o tempo que eu levei pra achar aqui, cara. Aí tem que clicar no How to Install aqui no tutorial. How to Install tá no Step 7, falando que vai apagar o seu HD. Caso você plugue um HD, não tem. Não tem. Não tem, né? Ah, mano, assim, na boa. Bom, que pena, né? Que pena, Umbrel. Tem falhas. Vamos combinar que tem falhas, né? Vamos combinar que tem falhas. Bom, e aí? Aí eu peguei e baixei, cara. Baixei uma imagem. Primeira coisa que eu tentei foi o Test Disk. O Test Disk é uma ferramenta para Linux muito antiga. Muito antiga. Que a gente usa para tentar recuperar HDs, arquivos, partições e tal. Beleza. Rodei o Test Disk uma pá de vez. Não achou a partição. Ainda mais que a partição que eu uso é uma partição Lux criptografada. Eu acho que esse é o principal problema, né? Como o HD é todo criptografado, ele não estava achando a partição Lux criptografada. Beleza. Aí eu baixei baixei uma outra ferramenta, que foi essa... Deixa eu ver se eu acho aqui. Peraí. Tô vendo se eu acho aqui, se eu tô com ela no histórico. É uma Raven. É Raven. Áudios não, que aqui foi o que fechou. Essa aqui, ó. Hirens, ó, viajando. Aí eu baixei a Hirens, né? A Hirens, ela tem uma porrada de ferramenta para te ajudar a recuperar o HD. Então, o processo é o mesmo que instalar o Umbrel. Você vai burnar aqui nesse caso eu fiz no USB, né? Peguei uma imagenzinha, botei a imagem no USB, botei a máquina, é um Windows. E ele vem com essas ferramentas todas aqui, ó. Aqui é para montar. Aqui, ó. Olha o que tem de ferramenta. Ela vem para Data Recovery, ela vem com Check Disk, super conhecida também. LazySoft, Puran, Recuva, DMDE, Reclaim, Foto. Tudo, cara, só que você recupera a maior parte de arquivos, né? Aqui ainda tinha uma outra ferramenta, que é a Disk Genius. A Disk Genius também pode ser usada para recuperação. Ela está em Partition Tools, mas ela poderia estar aqui em Data Recovery. Mas nenhuma delas. Eu testei todas. Essas aqui, Photo Hack, ela faz parte do Test Disk. E ela tem o Test Disk também aqui, ó. Hard Disk diagnóstico aqui. Também tem Test Disk e tal. Cara, eu tentei tudo. Rodei todas as ferramentas, né? E não encontrou. Não encontrou o HD. Não encontrou a partição Lux no HD. Eu falei, Aí o que aconteceu ontem, eu deixei rodando o teste disk e falei, puta, já tá, cara, já deu, eu vou dormir, vou deixar ver se o teste disk consegue encontrar. Tentei o teste disk com deep search, com mais um monte de função lá pra tentar encontrar. E fiquei procurando outros tutoriais, né? Eu tinha achado outros tutoriais pra fazer mais na unha. E consegui, assim, beleza, acordei, vim olhar o teste disk, não tinha nem terminado, mas não tinha encontrado o HD. Eu já estava imaginando que ele não ia mais encontrar, porque ele já tinha percorrido tanto o cluster para frente, e como era o HD inteiro, né, o HD inteiro estava criptografado, era uma partição. Se ele já tinha percorrido, sei lá, já estava em 40%, na verdade. Tinha percorrido 40% do HD e não tinha encontrado, ele não ia encontrar o início da partição mais. Porque o início da partição tinha que estar no início. Depois de rodar 40% do HD, se ele não encontrou a partição que pegava o HD inteiro, não ia estar mais lá. Então eu pausei ele, parei, né? Botei no Linux de novo. E aí eu achei uns tutoriais. Os caras falaram, cara, olha, a assinatura da Lux é essa. Tenta dar um xdump no HD, na partição do HD, pluga o HD. Tenta dar um xdump. O xdump, ele vai lendo bit a bit do início
até o fim de qualquer arquivo que você colocar. No caso, eu botei o device do HD, então dei um xdump lá, início, e grepei para procurar por um texto pelo marcador, né, da Lux. Cara, na hora que encontrou o marcador da Lux, mas bateu um alívio, porque eu falei assim, cara, não foi substituído. Se ele encontrou o início, se ele achou o início da minha partição, a minha partição vai estar aqui. A partir da... O que ele conseguir puxar depois é lucro. Mas, cara, se ele achou o início da minha partição, eu consigo montar a partir daqui. Beleza. Aí eu peguei, usei o LO Setup. LO Setup no Linux é um comando para você montar... Você vai mapear, por exemplo, partições de loop, né? São partições virtuais que vão ficar só na memória. Só na memória do computador. Não tá fazendo de verdade lá. Só mapear. E você pode colocar um endereço. Então, quando ele achou, quando o xdump achou esse marcador da Lux, eu tinha o endereço do início. Então, o que, que eu fiz? Eu montei na memória que a partir dali seria o início da partição. Montei lá, chamei de recovery, né? Beleza, montou. Aí, a partir do momento que montou, fui lá testar, conectar e descriptografar no Lux, né? No Crypt Setup. Cara, ele pegou, conseguiu habilitar a criptografia e descriptografou. Daí pra frente foi simples, porque foi só montar, né? Era uma LVM, peguei, montei a LVM. Cara, naveguei, entrei lá dentro, tá tudo lá dentro. Só deu erro, na hora que eu mandei verificar, rodar, ler todos os arquivos que tinham lá, ele deu erro num índice do Bitcoin, que é só mandar reindexar, e ele deu erro num arquivo da VPN, lá dentro dessa partição, que provavelmente foram danificados. Mas o resto, aparentemente, não deu erro. Então, onde que eu tô agora? Onde que eu tô agora? Eu tô com HD, que eu já mapeei a maneira de recuperar os dados, é que eu tinha live e não dava para continuar fazendo, né? Como eu consegui entrar no HD, eu consegui descriptografar, consegui mapear a partição diretamente dentro do HD. Fiz um turnaround lá e ele conseguiu recuperar em memória. Não montei, não escrevi no disco, não fiz nada. O que eu vou fazer agora? Fechando a live, eu vou lá no Shops, vou comprar um outro HD, vou importar, vou fazer um backup, né? Vou importar todos os dados desse HD aqui, que é o HD que foi apagado, pro outro HD, né? Fazendo isso, tendo outro HD lá com todo o meu setup, com tudo lá, aí eu vou mexer e vou tentar recuperar a partição. Porque quem sabe aí sabe que, cara, tentar recuperar a partição pode dar mais caca ainda, né? Por isso que a gente geralmente faz com imagem. É que é duro você fazer trabalhar com imagem de HD de, cara... Por exemplo, ele tá com 560 GB instalado. É difícil. Antigamente, quando a gente fazia isso nos computadores normais, a gente tava falando de HD de 10 GB, 200 GB, sei lá, 100 GB. Era tudo HD pequeno, antigamente, quando eu fazia. Faz uma cacetada de tempo que eu não fazia. Né? E eu fazia... Inclusive, fazia HD magnético, né? Fazia HD magnético, né? Cara, eu cheguei a desmontar HD, ir na Santa Ifigênia pra achar um HD velho igual, pra eu ter certeza que era a mesma cabeça do HD. Tinha queimado o meu HD pra eu poder pegar, desmontar, pegar os discos, reconstruir o Frankenstein, trabalhar com ele abertão lá, só pra eu conseguir ligar a máquina, recuperar os dados. Então, até isso eu já fiz. Mas eu nunca tinha tentado recuperar um SSD, porque ele não tem o conceito de clusters magnético. Não é física para... Não é físico o armazenamento igual é nos HDs. Eu tava morrendo de medo. Mas como a partição tá inteira lá dentro, embora tenha sido tudo sobrescrita, e os softwares normais, nem o teste disk que achou, cara. Nem o teste disk. Então, vai ter que ser na mão. Como eu não consegui recuperar... Depois da partição montada... Eu rodei o teste disk na partição, mas depois de montar, depois que eu encontrei na mão. Encontrei o endereço, montei ela na mão. Aí eu rodei o teste disk apontando para ela, ela encontrou inclusive os superblocks. Todos os backups do superblock ele encontrou.
Né? Mas eu rodei tudo em read only, né? Tá tudo no. Tudo no disco em modo de leitura. E eu não ia conseguir escrever, porque eu tava, não podia correr o risco de estragar. Então agora eu vou comprar um outro HD. Vou copiar os. Vou montar de novo, depois que acabar a live. Vou mover os dados, copiar os dados de um lado pro outro. Aí, com meus dados lá seguros, do jeito que eu quero, bonitinho, aí eu vou lá e tento recuperar essa partição, né? Porque aí se ferrar de vez, beleza. Mas eu tento recuperar a partição direitinho. André Julião, tem um laptop Vaio 2008 velho. Será que vale a pena converter num videogame retro? Vale, André Julião. Porra, se vale, cara. Super vale. O Bitburger devia fazer isso em live, inclusive indo nos shops. Então, o Bitburger, o problema de fazer isso na live é que eu só tenho o computador da live. Essa recuperação, ela foi toda feita no Linux. E eu não tenho outro computador com Linux aqui pra fazer. Esse que é o meu problema. Eu teria que, talvez, pensar, sei lá, instalar uma máquina virtual, no VirtualBox, com um Ubuntu aqui, com um disco, sei lá, super enxuto, só pra fazer esse tipo de coisa pra poder compartilhar a janela, né? Mas é uma gambiarra, que a máquina da live, eu tento deixá-la com o mínimo de coisas possíveis só pra fazer a live. Aí você faz a live pelo celular. Eu mostro... Eu filmo a tela e filmo minha cara, né? Eu fico alternando a câmera da frente e atrás. É que não, eu não tenho as ferramentas aqui. Eu rebuto a máquina, né? Pra cada coisa que eu vou fazer. Ah, o Cypherpunk. Isso tudo pra evitar o sync de novo ou pra recuperar os canais? Pra evitar o sync, Cypherpunk. Pra evitar o sync. Os canais, eu tenho backup de todos os canais. Tenho backup de todas as chaves. Tenho backup de tudo. Então, eu acho que recuperar os canais, é óbvio que dá frio na barriga, né? É óbvio que dá frio na barriga. Você falar, putz, cara, agora eu vou ter que recuperar tudo. Já fiz antes. Mas quando você fala do seu Bitcoin, que você quer recuperar chaves, tudo, cara, é tenso. Sempre é tenso, né? Sempre é tenso. Mas o problema maior não é recuperar. Recuperar é fácil. O problema é que ele pode demorar. Imagina, eu fiz no computador que é muito mais rápido que o Raspberry. Muito mais rápido. Muito. Demorou dias, né? Imagina se eu botar para rodar no Raspberry e eu ficar ainda mais dias com meu computador off e meus canais off, a galera começar a fechar os canais que estão abertos, aí os meus canais vão perder reputação ainda por cima, cara. Porque a Lightning tem um sistema de reputação. Lá dos canais abertos, tráfego. Existe uma pontuação interna, né? Que os caras ficam rodando na rede. E aí, se minha máquina ficar desligada muito tempo, os caras vão pegar e vão fechar meus canais, cara. Os lugares onde eu tenho canal aberto. Vão fechar meus canais. Pô, cara, é um puta de um saco, cara. E aí minha reputação vai toda pro espaço, tudo. Nossa, velho, é muito chato. Né? Então, assim, a ideia é realmente recuperar e cortar esse... A ideia era só trocar de máquina. A ideia é, tipo, tá instalado aqui, plugo o HD, monto o usuário, tá tudo funcionando. Tive um downtime de minutos, né? Que foi o tempo de desligar uma máquina, botar outra e montar, cara. Eu só faço tão rápido, tipo, 5, 10 minutinhos a máquina off, beleza. Eu uso, André Julião. Eu tenho o Stream Deck, sim. O Cypherpunk, você tá ligando RJ45 no seu Umbrel? Sim. Tô ligando RJ45 direto. Você não é por Wi-Fi. A máquina tá ali atrás, ela tá do lado do modem, com o RJ45 direto nela lá. E o Raspberry nem tem Wi-Fi também, então tem que ser direto RJ45, tem que ser cabo de rede. Tá? Deixa eu voltar aqui que tem perguntas aqui. Xdump ajuda, porra, Fábio. Nossa, Xdump salva a vida, cara. Não é a primeira vez que o Xdump me ajuda. O Bit Casquidio mandou ali, instala um Proxmox pra brincar com isso e outras máquinas e não se incomoda mais em dar full acesso ao hardware. Eu não sei nem o que é Proxmox, Bitcasquidio. Eu nunca ouvi falar. É o quê? É uma espécie de máquina virtual? É um sistema de virtualização? Eu não conheço, cara.
O Rico perguntou ali, caramba, isso, você vai criar um vídeo muito bom, Edio, assim, tem introdução, desenvolvimento e conclusão. Será um material muito foda. Esse problema serviu para incrementar o storytelling. Pois é, né? Eu vou fazer esse vídeo com calma. Ah, então, quando eu falei com a Miriam ontem ainda, a gente falou assim: bom, eu vou montar o vídeo no final de semana. Aí a Miriam pegou e falou: ó, a gente falou, né? A Miriam até reforçou. Falou, é melhor já fazer agora, que você vai pegar todos os perrengues logo de cara, que aí quando você for fazer o vídeo, você faz uma tacada só, né? Para não ficar tendo perrengue lá e ter que resolver, não. Já faz uma vez, depois você formata e faz de novo. Beleza, então é essa a ideia, né? A ideia é tipo, faz uma vez, dá uma testada, entende o procedimento, aí zera tudo de novo e começa do zero gravando, né? Gravando, fazendo bonitinho, até. Pô, fazer montando a plaquinha, colocando os dissipadores, ligando e botando as paradas tudo aqui, né? Problemas que eu tive com a caixinha, tudo, explicar os problemas que eu tive, como que resolveu, e fazendo do zero. Mas a ideia era fazer esse teste. Ainda bem, né, cara? Que droga que o bagulho zoou o HD. Mas eu vou fazer um direitinho. Semar falou ali, ó, Ed, você provavelmente já sabe disso, mas acho que vai ajudar. Quando o disco está criptografado no Linux, ele não é mapeado por default. Isso. Isso acontece se o crypt setup criptografou a partição inteira. Então o Linux nem sabe o que tem lá. Isso. Para montar, você precisa abrir a partição pelo crypt setup e montar a participação. Isso. Então, o problema, Semar, é que a partição não aparecia. Ela não tinha nenhum mapeamento de você plugar e ela identificar. Ela tá, como o Umbrel, ele formatou e instalou, olha só que loucura. O Umbrel, ele é instalado no micro SD de 32 GB. Que é o que veio, 32 GB. Ele nem usa tudo isso. Instalou no 32 GB. E aí, o sistema operacional devia estar inteiro lá. Sabe o que ele faz? Ele formata o seu HD e instala uma porrada de coisa no HD. E aí o HD tinha uma porrada de. Ele reparticionou o HD e instalou um monte de coisa no HD. Então não tinha nem o desenho das partições. E eu não estava conseguindo achar a partição para poder reconstruir. Quando eu achei a assinatura do Lux, montei com o LO Setup em memória, a partir do endereço de onde começava a partição. Aí com o LO Setup montou lá em memória a partiçãozinha. Aí eu usei o Crypt Setup, tá? Usei o Crypt Setup nela. Aí ele identificou como uma Lux, botei senha e aí ele montou para mim, né, em DevMapper, funcionando direitinho. Tá? Mas eu precisei primeiro, meu problema estava sendo encontrar a partição. Na hora que eu consegui encontrar a partição, que era o que eu queria fazer, e estava usando um monte de ferramentas para tentar achar. Pra facilitar, né? A gente vai na ferramenta lá, tipo, teste disk. Putz, perdi a partição. Cara, vou lá no teste disk, acha a partição e recupera e vai. Mas não tava nem achando. A hora que eu achei, aí eu usei o Crypt Setup imediatamente. Conectei nela, ela montou o DevMapper dela. E aí, foi daí pra frente, foi beleza. Montei o LVM, conectei tudo. Mas ela nem, não tinha nem a partição. A partição inicial dela, né? No SDD, por exemplo, SDD é alguma coisa, não tinha nada. Nada, nada, nada. Né? Ah, o Edilson perguntou: Ed, já virou os nodes prontos da Bitcoin Mais? Ah, viu? Não vi, cara. Não vi. O Raspberry Pi tem Wi-Fi? Eu achei que tinha que pôr uma placa à parte de Wi-Fi. Ele tem Wi-Fi nele? É sério? Tem Wi-Fi nisso? Isso aqui tem Wi-Fi já? É sério? Desconheço. Novidade para mim se tem então, hein? Eu tô feliz agora de ter. Oh, legal ter um Wi-Fizinho aqui. Mas eu achei que nem tinha. Achei que nem tinha. Já fui direto no cabo de rede mesmo. Achei que nem tinha Wi-Fi, cara. Que legal ter Wi-Fi. Ah, o BitCassist falou gerenciador de VMs em cima do Linux, tipo VMware. Ah, é tipo um VirtualBox. Tipo VirtualBox. Proxmox. Proxmox. Vou guardar esse nome. Vou tentar lembrar dele. Eu vou testar. Porque, putz, cara, vamos combinar. VirtualBox, ele é meio pesadinho, né?
Ele, porra, cara, podia ser uma coisa mais leve. E a live aqui eu tenho que tentar manter o mais leve possível. Eu vou tentar. De repente, é que eu não, eu quero tentar não quebrar a máquina da live já, que já dá tanto problema no Windows, né? Ah, ô Rico, não manda só no Discord. Escreve aí no chat. Ele falou: ah, excelente live que você fez a explicação inicial da construção dos nodes e canais e tal, conceitos com a prática. Rico, faz um favor para mim e você ainda vamos nos ajudar. A gente faz assim, ó, manda uma exclamação cortes aí no chat. O bot navegante vai te mandar um link de um formulário. Como você marcou os cortes, preenche lá no formulário e coloca o seu endereço das híbridas, o seu endereço Lightning. E eu tô pagando assim, R$ 1 por recomendação de corte. R$ 1 por recomendação, né? Você já enviou alguns? Ah, beleza, eu vou olhar lá depois então. Então, beleza, já manja, manda lá, que depois eu vou olhar e vou botar o Marcelo para funcionar. Tá, vou ver se no final de semana eu já faço isso. Tá? Ah, aí pode, sugestões lá de cortes lá, é só mandar. Tem Wi-Fi, a galera toda tem Wi-Fi. Nossa, cara, eu não sabia que tinha Wi-Fi. Tem Bluetooth? Explodiu minha mente. Tem Bluetooth o Raspberry Pi 4? Nossa, cara, eu não sabia que tinha, não. Pra mim, mano, eu sou da era do Arduino, velho. Pra mim, assim, tudo que você quer, você tem que comprar e plugar em cima. Vem tudo isso no Pi 4? Cara, eu não vou mais usar o computador, vou fazer a live de dentro dele agora. Né? Não preciso de mais nada, cara. Coisa linda. Eu nem sabia que tinha. Eu só queria o Raspberry só pra montar meu nó Linux, cara. Meu nó Lightning. Nossa, cara, que para mim é novidade isso. Essa tranqueirinha ter Wi-Fi e Bluetooth embutida, para mim só falta ter acelerômetro e giroscópio. Se falar que tem acelerômetro e giroscópio, aí, mano, aí, caraca, mano. Né? Caramba, mano. Ah, tem placa de vídeo. É, tem a plaquinha de vídeo. Ele tem um HDMI, a plaquinha de vídeo, sim. Essa aí eu achei que tinha que ter. Uma saída de vídeo tinha que ter, né? Olha, cara. Então. Mano, eu falei pra mim, eu queria passar um cabo aqui pra trazer ele e deixar aqui na minha frente. Eu tava falando pra Miriam de comprar e passar um cabo aqui no apartamento, pra atravessar o apartamento com um cabo aqui e deixar ele aqui comigo, pra ligar aqui no no-break. Né, cara, eu ia fazer isso. Não tem Wi-Fi, velho. Que é isso, mano? Oh, isso é muita modernidade. Eu não tinha ideia que o Raspberry Pi tinha, o 4 tinha isso. Rodrigo falou que vai ter acelerômetro na próxima versão? Você tá zoando? Não, é meme. É meme. É meme. O Casquid falou para olhar um Dell R7 10 ou para usar as VMs. Deve ser barato aqui. Deve ser, cara, desse sistema de Proxmox aí, de virtualização. Eu vou dar uma olhada. Interessante. Né? Então, galera, é isso. Basicamente, foi essa saga de ontem. Então, onde eu estou neste momento? Eu consegui entrar no diretório. Aí, beleza. Mapeei todo o procedimento que eu fiz, né? Mapeei tudo. E desliguei a máquina. Bonitinho, desconectou o HD, tá aqui comigo. É, botei, entrei na live, né? Agora, entrei na live. E depois da live eu vou lá no shopping, vou comprar um outro HD. Aí eu volto, aí eu faço o trampo do backup, tiro, né? Copio os dados tudo pro outro HD. E aí eu volto aqui para tentar recuperar essa partição desgramenta, cara. Mas voltando, assim, eu fiz um post lá no Twitter falando, né? Não tem hate, não tem nada, mas que porra, cara. Vamos combinar que um. Anonymous, obrigado, Anonymous. Valeu pelos 5 subgifts, cara. Obrigado pela força. Olha lá, o Anonymous mandou ali, ó, subgift pro Sconve, pro GagBR, pro T Gomes e pra Kelvia e pro Zeustrix. E pro Zeustrix, agradeçam o Anônimo que tá aí no chat com a gente.
Brigadão, Anonymous. E vocês se tornam membros do bloco. Lembrando que membros do bloco vão poder participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. A gente vai fazer assim que a gente chegar a 450 aqui em cima. Já estamos com 111. Já foi 25% da meta. 25% da meta. É. Então, tamo junto. Olha, não tem hate, não tem nada, cara. É que, pô, vamos combinar? Assim, é pra facilitar? Eu concordo que os caras fizeram uma paradinha pra facilitar a vida do usuário. Concordo, não vejo problema. Mas, tinha que ter um prompt só falando isso. Olha, eu achei um HD com informações aqui. Apaga ou deixa quieto? Só isso. Não tem nada demais, cara. Para os devs colocarem isso lá antes de apagar o HD, é uma coisa... Cara, é nada. Na boa, é nada. Você não espera que nenhum sistema operacional, qualquer sistema operacional, na história, vá apagar o seu HD quando você pluga e buta ele pela primeira vez. Apagar automaticamente, isso não existe. Isso não existe. Não existe. É, Umbrel, né, o pessoal achou lá no item 7 de um tutorial de pop-up na página dos caras. Na boa, não é aquilo que salva. Ah, isso não é desculpa para os caras fazerem o negócio e falar, mas a gente escreveu. Não é isso, cara. Ali não é o lugar para tal uma informação tão importante como vou formatar o seu HD, não importa o que tenha nele, né? Pô, cara, o HD montadinho, cara. HD montadinho, com tudo configurado, sincado, bonitinho. Cara, um promptzinho. Nessa hora eu vou formatar seu HD. Na hora que tá criando usuário. Porque quando você loga pela primeira vez no Umbrel, a primeira coisa que ele faz é criar usuário. Na primeira vez. Naquela hora, ele vai criar home do usuário, que é o que ele faz no HD. Naquela hora, ele vai falar, olha, encontramos dados no seu HD. Você quer formatar ou deixa quieto? Cara, o usuário vai lá e fala, formata, beleza, segue adiante, faz seu trampo. Ou não, tá lindo, cara, não formata, deixa que eu faço, deixa que eu arrumo depois. Ele pode até falar, beleza, você vai se virar pra arrumar? E beleza, cara, você vai lá, se vira e arruma, né? Não pode, cara, não pode. Primeiro que isso não, mano, não existe em nenhum lugar. Eu nunca vi, cara, em todos esses anos dessa indústria vital, eu nunca vi um sistema operacional que simplesmente vai lá e formata o seu HD. Né? Vai lá e formata o seu HD e fala, foda-se, dane-se você, eu formatei mesmo. Imagina, Edu. O Edu Aluco falou, tinha que ter formatação hard, né? De zerar os bits, escrever zeros no HD. Mano, aí ia ser demais, né? Aí os caras iam fazer meme. Falar, cara, não importa o que você tivesse, a gente quer acabar com você mesmo. Você que se lasque pra valer. Que aí não tinha como recuperar, né? Aí não tinha como recuperar. Mas ainda bem que o que ele escreveu lá e os arquivos que ele substituiu não foram suficientes para quebrar a home do usuário que estava rodando lá, né? Até porque eu tinha falado para Miriam até antes, eu falei, olha, existe uma esperança dos dados estarem lá, porque tinha o Linux instalado e depois os dados de usuário que vieram depois. Então, no HD tem um espaço gigante, porque você tem o boot, aí você tem o sistema operacional, depois você tem a área de dados do usuário. Então tinha um espação. Como o sistema operacional estava instalado no SSD, eu tinha esperança de que o que ele tivesse sobrescrito não tivesse chegado até a área onde estão os meus dados do nosso sincronizado, que é o mais importante. Né? Caraca, pô, é giga para baixar pela internet aqui. Ainda mais deixar sincando no Raspberry, que é mais lento que o computador. Pô, cara, né? Então tinha uma esperança. As ferramentas de recuperação não conseguiram ajudar.
Mas achei lá nos blogs da vida lá, falando sobre looks. Achei lá o identificador da Lux do início do início do HD da Lux, do início da partição Lux. Toda a partição Lux, ela tem uma assinatura e ela começa igual, toda. Assim como toda a partição, né? Toda a partição começa, tem a mesma assinatura para identificar que é uma partição daquele tipo. Então, consegui achar a partição Lux lá pela assinatura. Ela tava lá, montei, consegui descriptografar. Montei a partição descriptografada, acessei meus dados, eles estão lá com alguns dados que deu erro, que eu falei lá que foi a VPN, e um índice do Bitcoin, mas aparentemente não estragou nem os blocos, nem o chain state, foi só índice. Então, o índice, eu mando um reindex e deixa reindexar. Reindexar é questão de horas aí, né? Deixa ele reindexar, não precisa... Os dados já estão lá, né? Aí deixa reindexar e vai embora. Então, assim, ainda bem, deu certo. Assim, ainda bem. Então, agora eu tô mais tranquilo. É só pegar um HD novo. Que saga. Que saga, filha da mãe. Mas, cara, eu tô zureta, né? Tô praticamente virado. Tô zoado, enxaqueca no talo, né? A gente é cringe, é velho. Então vamos lá para a pauta de hoje. Já contei as histórias aqui das tretas e eu vou procurar. Obrigado pela dica aí do Proxmox. Eu vou dar uma olhada nele e ver. A ideia era que eu conseguisse ter alguma coisa, de repente, puxar nessa máquina, né? Para eu poder fazer na live. Poder fazer alguma coisa, mostrar alguma coisa na live. Eu vou ficar com isso na mente. Eu vou procurar alguma coisa que eu não estrague, obviamente, a máquina da live. Sem sombra de dúvidas, a máquina da live, ela tem que continuar íntegra. Não posso ter a possibilidade de estragar essa máquina, mas ter alguma coisa com um sistema alternativo, seja um VirtualBox, ou seja alguma coisa mais leve, como, né, o Bitcasquid mandou lá desse Proxmox, e para poder, de repente, fazer alguma coisa. Aí plugo um HD aqui e testo direto, ou plugo o HD lá no terminalzinho com o Proxmox e rodo. Vamos ver. Vou fazer uns testes. Vou fazer uns testes aí quando tiver um tempinho. Vou poder preparar. O Gag mandou ali, ó. Tem que ver um site. Tem um site bom para ver hash rate e outros dados de blockchain de outras criptomoedas fora o BTC? Tem, Gag. Então, antes de eu entrar na live, deixa eu colocar aqui, ó. Não tem todas, mas tem várias, tá? Tem um site chamado BitInfoCharts. Eu tô numa página aqui que é comparação de hash rate. E ele compara o hash rate aqui... Opa! Eu não vou conseguir mostrar, mas dá pra ver aqui. Aqui embaixo. Tem várias moedas, né? Então, aqui tem Bitcoin, Ether, LTC, Bitcoin Cash, ETC... XRP, Doge, XMR, Dash, ZEC, BTG. Nossa, eu não sei por que os caras deixam Bitcoin Gold aí, cara. Não faz sentido. E BSV. E aí você seleciona a moeda que você quer comparar e quer ver. Então, por exemplo, vou comparar, vou desmarcar Bitcoin, vou marcar Bitcoin Cash e BSV. Né? Aí tem aqui, você vê que o hash rate de... Você vê o hash rate de cada um. Né? Ó, do Bitcoin Cash, um hexa hash... E o Bitcoin SV 489, petahash, né? Então tá aí uma referência interessante aí pra poder comparar uns hash rates aí de uma... Mas não tem tudo, né? Talvez você ache isso na Coinmetrics, na Glassnode. Não sei, Glassnode, será que tem essa informação gratuita? Glassnode.com? Não, né? Glassnode.com mesmo? Insights. Não. Glassnode. Deixa eu colocar Glassnode hash rate. Vamos ver se o Google ajuda a gente, né? Glassnode hash rate. Vamos ver. Glassnode Studio on-chain marketing. Isso aqui. Não, tem Y charts, mas é só do Bitcoin, mas eu queria do Glassnode. É, talvez tenha na Glassnode.
Talvez tenha na Glassnode. Comparação. Ah, mas eu não tô com a conta aqui, então eu não vou conseguir logar. Aqui só tem Bitcoin, né? É, só Bitcoin Hash Rate aqui. Será que tem de outras? Vamos ver aqui em indicadores. Não tem. Não tem. Então, vem na Glassnode. Glassnode, talvez Coinmetrics. Coinmetrics, Network Data, deixa eu ver aqui, Charts, Network Data. Vamos ver o que tem aqui. Coinmetrics. Coinmetrics tem Bitcoin, Ether, XRP, Link, XLM, USDT, USDT, TH, alguma coisa aí. Tem Network Data, métricas. Métricas de Mining Revenue. Mining Revenue. Ah, tem... Hash rate médio. Dificuldade. Vamos ver isso aqui. O que, que é isso? Deve ser. Hash rate 30 dias. E aí você pode ligar outras moedas aqui. Não suporta XRP, não suporta Link, não suporta X. Porra, mano. Já tô de sacanagem. Ah, enquanto do Bitcoin tá lá aqui mostrando min hash rate, não, parece que tá baixo esse hash rate, né? Ah, acho que tem mais assets aqui que dá pra ligar, né? Tem mais assets. ADA. É que ADA não tem hash rate, né? É, dá uma olhada também na Coinmetrics. Talvez na Coinmetrics aí você vai achar. Glassnode oferece é Coinmetrics. Coinmetrics. É... Deixa eu pôr o QR Code aqui, ó. Aqui, ó. É coinmetrics.io. Então, ó, o Lunak falou que a Glassnode oferece, mas é pago. E a Coinmetrics tem dados aí. Lunak falou que CryptoQuant tem do Ether. Então, você vai achar aí... Bom, Glassnode e Coinmetrics, que é bastante completo. Eu gosto muito das informações da Coinmetrics. E CryptoQuant também tem umas coisas interessantes na CryptoQuant. Né? Que bom seria se tivesse um site onde você não precisa... um site onde tivesse todas as informações, você não precisasse ficar buscando em sites diferentes, né? Você entra num lugar só e encontra tudo, né? One-stop shop, né? Vamos, né? Já pensou que maravilha? Então tá aí a info, tá, Gag? RJ, obrigado pelos 11 meses, RJ. Acabei de ver aqui, cara. Obrigado pelos 11 meses. Tamo junto. Tá? Nak também falou, dá uma olhada no Datamish. Datamish. Eu não conheço Datamish. Não conheço essa plataforma. Pra mim essa é nova. Ah, tem algumas, né? Mas interessante aqui essa... Bonitinha a plataforma, né? Dashboards, tem uns gráficos. Tranã. Longs e shorts em geral, né? Os caras têm aqui. Que mais? Sentimento, Bitfinex, long short... Legal essa plataforma aqui também. Tem umas informações legais aí. Não conhecia, não. BitMEX e tal. É, tem umas moedas interessantes aqui do lado. Sentimento e alavancagem da rede. É, sentimento é legal, cara. Sentimento é bem legal. Né? Long short, long short, long short. Nas principais exchanges, né? E percentual, né? De rede. Interessante isso. Muito legal, muito legal. Não conhecia. Ô, Nak, não conhecia. Vou levar em consideração isso para umas coisas aí. Muito bom, muito bom. Bom, vamos lá para a pauta, finalmente. Vamos lá para a pauta. Nak 400. Nak 400, né? Ixi, concorrente do WB 400. Nak 400 aí, ó. Lançamento de Nak 400. Olha os caras aí, ó. Nossa, concorrência é bom, concorrência é bom, eu sou a favor da concorrência, né? Eu acho que a própria Original My, ela não avançou mais no mercado brasileiro,
por falta de concorrência, né? Não, não consegue, porque a concorrência, ao invés, não tem resiliência. Os caras desistem na primeira topada, né? E as paredes são grandes. E aí fica o Original Mai tentando quebrar essas paredes sozinho. E chega uma hora que cansa, né? Chega uma hora que cansa. Oh, é importante ter concorrência. Tem que dividir. Vai dividir só a felicidade lá depois que o Original Mai abrir o caminho pra todo mundo aí no mercado BR? Não, né, pô? Oh, dá uma força. Ajuda nós aí, né? A gente não tem dinheiro. Esses caras tudo tem amigo investidor. Amigo fundo, os caras levantam milhões aí no mercado, né? A gente não consegue levantar. Então, pô, faz seu trampo aí, pô, né? Fala o que é WB400. RJ, é WB400 é uma brincadeira do chat aí do Welber, que é uma empresa de investimentos fictícia, né? Onde você, teoricamente, faria seus investimentos e somente os donos da WB400 ficariam ricos. Então, é uma empresa fictícia de investimento. É FIC do chat. É FIC criada pelo chat, né? Mas é um esquema transparente. Eles são absolutamente éticos, né? Eles são absolutamente éticos no WB400. Eles deixam tudo às claras. Eles deixam às claras que você vai investir e você vai perder, que só eles vão ganhar, né? Eles falam, seu investimento é o nosso conforto. É uma das headlines que eles usam aí no branding, né? A sua segurança é o nosso conforto. É isso, olha lá. Tá vendo? Então, é um esquema absolutamente transparente. Eles nunca... Não, eles deixam claro quem é que vai ficar rico com o WB400. E agora o NAC lançou o concorrente, que é o NAC 400, né? Então é uma FIC aí que foi feita no bloco, vamos falar, e é essa a ideia. É essa, pelo menos que seja ético, né? Pelo menos que seja ético. Então, tá aí, tá às claras, né? Vai, né? E vai. Mas é uma FIC do próprio bloco aí, né, que já existe dentro do bloco, já é muito famosa, e agora surge o fork, que é o NAC 400. É isso aí, RJ, não engana ninguém, né? Não engana ninguém, extremamente éticos, né? Cumprem o prometido, pois é, cumpre o prometido, né? Que nem a minha colocou no chat, cumprem o prometido, os caras não estão deixando ninguém, não tá enganando ninguém. Né? Então é essa a ideia aí, né? Vamos falar lá da Tailândia. Cara, na Tailândia, uma das exchanges da Tailândia parou de pagar também. Parou de permitir saque, né? A tal de ZipMax. Ah, é só zoeira, né? O RJ. RJ, vale ressaltar que isso é FIC, é meme e é brincadeira do bloco. Isso é só zoeira, é uma história... Tá, uma brincadeira do chat, tá? É tudo fictício. WB400, NAC 400, é tudo fictício. Então essas 400 aí, é tudo pegadinha, é tudo brincadeira de pegadinha da história, né? Não é, não é, pelo amor de Deus, não tem nada de sério, não tem nada. Pois é. Ah, tá, beleza. Ah, mas é tudo brincadeira. Pra quem tá escutando, de repente tem alguém que tá escutando e falou, não, eu quero investir no WB400. Não, cara, é tudo brincadeira, velho. Isso é tudo brincadeira nossa, é do chat, né? Olha lá, o Welber criou o WB400 de uma notícia que prometia 400% em 6 horas, né? Prometia 400%. Então, o principal mote do investimento do WB400 é que você investiria neles e teria 400% de retorno em 6 horas. Os caras são muito bons, né? Não tem, Kiko. Não tem. Só falando, de repente, a gente nunca sabe, né? Vale a pena deixar os disclaimers. Né? Vale a pena deixar os disclaimers. Né? Já tá separando minhas chivas pra colocar nos... Pois é. É perigoso. É perigoso, mano. É perigoso. Né? É perigoso. Uma vez eu fiz um post no primeiro de abril, cara.
No primeiro de abril, eu dei tanta risada, pedi desculpas pro chat, mas eu dei tanta risada, porque eu fiz um post falando do lançamento de um token que era para você comprar, que garantia, que era para comprar, que era garantido, não sei o que, eu não lembro qual foi o post do primeiro de abril. Teve um monte de gente que achou que o post era sério, né? Edcoin, é lançamento da Edcoin, no primeiro de abril, lançamento... Era Edcoin. Nossa, e teve gente que achou que era sério mesmo, pra valer. Vocês lembram, né? Teve um monte de gente. E aí, tem que deixar os disclaimers, né, galera? WB400, NAC400, é tudo meme. É fake aqui do chat, tá? Não existe. Não existe. Nem a Edcoin. Quer dizer, tem uma Edcoin aí do mercado, mas não é minha, não. Né? Mas fiz um meme no primeiro de abril com a Edcoin. Aí entrava na página, tava lá. Compre Bitcoin. Né? Compre Bitcoin. Tava lá. Mas foi, cara, foi divertido. Então, voltando aqui, ó. Na ZipMax, os caras suspenderam. Por que será que suspenderam, né? Os saques. Suspenderam. E aí, então, em 25 de julho, o regulador local da Tailândia botou uma hotline pra galera que quer reclamar aí sobre não conseguir sacar os seus fundos, que tá tendo problema e tal. Pois é. Então os caras têm uma SEC mesmo lá, Securities and Exchange Commission. Os caras têm uma SEC lá e aí puseram uma hotline pros usuários que estão tristes aí com a exchange. Imagina, cara. Os reguladores, o PROCON, ele já dá graças a Deus no Brasil pela existência de um Reclame Aqui. Porque vocês, pô, Reclame Aqui já virou um site de utilidade pública, né? Embora ele tenha, seja uma empresa privada, é de utilidade pública absolutamente o Reclame Aqui no Brasil. Imagina, cara, tudo que a SEC deve querer na vida é a criação de um canal de plataforma para os usuários poderem ficar reclamando. Deviam criar lá, né? Podia ter no Brasil. Quem topa lançar aí, né? O Reclame a Cripto. Não podia ter Reclame a Cripto? Em vez de Reclame Aqui, Reclame a Cripto? Podia ter, hein? Imagina só tudo que é treta de exchange, que não paga, que é criptomoeda, que os caras dão scam, deixa os usuários falar, cara. A plataforma, ela dá um espaço pro cara poder fazer a resposta, né? É só deixar a plataforma ter um lugar pro cara, né, de quem fizer a reclamação poder fazer sua resposta lá, e deixa tudo público. Não tá faltando no BR? Podia ter, não podia? Vamos fazer uma ação aí, Bloco? Tentar colocar no ar um Reclame a Cripto? Podia ser, hein? Vamos pensar? Vamos, chama no Discord lá, vamos falar sobre? Eu acho que isso pode ter apoio aí do Morning Crypto. Pode ter apoio aí, eu consigo levantar uns apoios aí, a gente bota no ar. Pô, ia ser interessante, hein? Ter um canal pra galera poder descascar, mano, quando exchange faz cagada, né? Não só Reclame Aqui, mas fazer. O link no Discord, Discord aí no chat, Bitcasquidio. E o bot terrestre aí te manda rapidão, tá? Tá aí. Pô, isso ia ser interessante, cara, a gente conseguir botar de pé um negócio desse. Isso pode ser utilidade pública, assim como o teu Reclame Aqui. É que a galera já usa o Reclame Aqui, né? A galera já usa. Né? Podia ser. Eu gosto da ideia. Eu gosto da ideia. Podia ter alguma coisa do gênero assim. Vamos conversar. Não é difícil fazer uma parada dessa, não. Dá trampo, né? Eu acho... Assim, eu não sei... Então, que existe a demanda, eu acredito que exista. O que eu não sei é se o mercado cripto usaria o Reclame a Cripto ao invés de usar o Reclame Aqui. Saca? O teu negócio focado, assim. Eu não sei, porque o Reclame Aqui, você reclama de tudo. De tudo, de qualquer coisa, né? Agora, mas eu sei que os caras tiveram muita treta pra conseguir monetizar. Não é fácil. Não é fácil. Os caras tiveram... Reclame Aqui demorou séculos pra conseguir monetizar. Inclusive, ele quebrou algumas vezes, né?
Reclame Aqui quebrou. Reclame Aqui, Jus Brasil, todos esses sites assim, eles têm muita dificuldade de monetizar, cara. Então, eu não sei se é um site pra... Que o foco tem que ser a monetização ou tem que ajudar a comunidade e ver como vai monetizar depois, porque eu não sei se tem monetização de cara. Eu não sei. Né? E se a gente bombar em tudo que é lugar pra fazer crescer? Pois é, Alex. Aí, tá, mas tem que... Porque aí fica focado, né? O problema é que vai tomar processo atrás de processo, não? Então, Fábio, não, a plataforma só vai tomar processo se as pessoas falarem e elas não tiverem um espaço para se pronunciar e responder às reclamações das pessoas, né? A plataforma, ela tem que ser agnóstica. A plataforma, quem vai falar são as pessoas, né? Mas eu, por experiência própria, eu já tomei dois processos de piramideiro, supostos piramideiros, porque eu fazia parte de um grupo no Facebook. Os caras me... Eu tava no grupo só vendo. Nunca me pronunciei no grupo. Só acompanhando as mensagens, né, que eu usava pra ficar monitorando o mercado. Aí os caras me viram lá e me subiram pra moderador. Eu nem vi. Sabe grupo que fica mutado? Nem vi, subiram pra moderador. Aí um desses caras, supostamente piramideiros, pegou a lista dos moderadores admins e alguns usuários, pescou alguns assim e processou. Processou lá no centro-oeste do país lá. Deu uma dor de cabeça, cara. Os caras ainda quiseram me chantagear. Falou, não, a gente tira seu nome do processo, é só fazer um disclaimer público falando que a empresa não é pirâmide, que não tem nada. Eu falei, mas não te conheço, cara. Eu não te conheço. Meu advogado, eu tinha que chamar advogado, pagar advogado. Aí o advogado falou, é sério, eu posso considerar isso como chantagem? Porque assim, não existe um registro do cara falando nada de vocês, só porque ele tava moderando. Né? E aí aconteceu a primeira vez. Beleza. Então, o cara sorteou, inclusive, né, ele pôs no processo um cara que já havia falecido. O cara nem tá vivo mais, né, um dos ex-sócios lá, um dos sócios da Foxbit. Aí, de repente, um tempo depois, veio um segundo processo. Aí o grupo lá do Facebook foi fechado, tal, porque esse grupo era um grupo onde a galera ficava metendo pau, mas as empresas não tinham espaço para ir lá e se defender ou falar. Não tinha, né? Simplesmente estava lá falando mal da galera. E só a galera falando mal. Então a empresa não tinha espaço para ficar registrado lá. Era grupo de Facebook. Aí veio um segundo processo. Nesse segundo processo, aí os caras tiraram lá meu nome e tal. Beleza, né? Beleza. Aí veio um segundo processo. Nesse segundo processo, os caras... Eles tiraram um print do processo, do primeiro processo. Juro pra vocês. Tiraram um print do primeiro processo. Já nem tava meu nome mais lá. Fizeram um segundo processo. Mandaram pra um juiz. E o juiz deferiu uma liminar. Que eu tinha que pagar 30 pila, 30k, pra eles por difamação. O juiz deferiu, cara. Não é fique. Os caras conseguiram um juiz lá no interior do BR. Conseguiram uma liminar. Meu amigo, cara. Tiraram um print, mano. Um print da página do processo. A prova dos caras, o grupo não existia mais. A prova dos caras era um print com pessoas, inclusive, falecidas lá. Com pessoas, eles só escolheram os nomes dos moderadores e até marcaram com caneta na frente as pessoas que eles estavam escolhendo. Não processaram todos os moderadores e todos os admins. Não. Eles sortearam alguns que tinham alguma relevância no mercado para processar. Print riscado a caneta BIC. Incrível. Esse é o Brasil. Né? E aí, aí, cara, puta, foi mó treta também essa segunda.
Foi mó treta. Né? Você tem que ter uma grana para gastar com advogado, cara. Não importa o quanto a plataforma seja agnóstica, a ideia é bacana, mas no Brasil vai dar merda. É então, é esse que é o receio só. É esse que é o receio, né? Vamos ver. Vamos ver. Né? Não. Mas a ideia é interessante. A ideia é interessante. E se fosse uma plataforma anon? Né? Podia ser uma plataforma anon. Fica a ideia aí. Quem quiser montar, não sei o que vou fazer, né? Aí a gente não vai apoiar também. Mas fica a ideia aí, de repente, fazer uma plataforma anon. Eu acho que precisa. Eu acho que precisa. Anon e fora do Brasil, né? Fábio, também acho. Anon e fora do Brasil. Pode ter um espaço para plataforma, para as plataformas. Eu acho que deve ter um espaço para a plataforma se pronunciar. Você tem que ter o direito de meter o pau, mas a plataforma tem que ter o direito de responder, né? Porque a gente sabe que as pessoas vão na plataforma para falar um monte de caca, e a plataforma tem que ter o direito de ir lá e falar: olha, a gente apurou, a gente fez isso aqui foi resolvido, tarana, né? Aí isso poderia funcionar. Aí fosse anon, né? Plataforma. Lembro, sim. O Emil Bitburger, né? Civileira, Edman, quando é o anúncio da SEC B, da SEC hoje? Anúncio da SEC 15. 15, é 15, 15, 15, 15. Tá? Tá aí. Vambora aqui, ó. Tem mais coisa. Vai ter um projeto de lei nos Estados Unidos endereçando as stablecoins. Só para avisar, a gente já tinha falado que esse projeto de lei ia sair. O projeto de lei foi postergado aí para setembro. Então vai ter tempo nos Estados Unidos até eles começarem a mexer com regulação de stablecoins. Não vão votar agora. O que mais temos? O Cypherpunk contrata uma VPS na Suíça pagando com Monero sem KYC. Já compra um domínio daqueles mais share com pseudônimo. É. Quem for fazer, né, o Cypherpunk? Porque eu não vou fazer. Eu tô só dando a ideia. Se alguém do chat aí quiser fazer, pode fazer, né? Nossa, Bitburger, eu tô movido. Sério, eu tô zoado hoje, cara. Eu tô zoado. Tô bem zoado. Que mais? Que mais a gente tem aqui, ó? Ah, isso aqui é legal. Um projeto de lei nos Estados. É legal. Não sei se é legal ou não, né? Nos Estados Unidos, o pessoal lá no Texas tá querendo eliminar quaisquer taxações para transações em criptomoedas abaixo de 50 dólares. Tá? Então tem um movimento lá acontecendo. Eu acho que 50 dólar é pouco. Mas já, pô, 50 dólar é pouco. Ponto. É fato. Mas caramba, cara, só o fato de você não precisar declarar realização de ganho ou perda na compra de um cafezinho. Vamos combinar que é legal? Né? Eu acho que já tem um passo aí. Eu acho que pode melhorar, sem sombra de dúvidas, né? Caraca, mano, você vai comprar um cafezinho, ah, foi com criptomoeda, você tem que declarar perda ou ganho. Eu acho que, né? Ô, Bitburger, tomei 500 ml de chá de maracujá com abacaxi e gengibre. Fiquei morto. Cara, eu fiquei com inveja. Eu fiquei com inveja. Deu até água na boca aqui, né? Gostei da ideia. Boa receita para tomar à noite. É. Ou uma paulada na cabeça também para desmaiar, né? Pode funcionar. Agora eu vou ter que compensar tomando café. Nossa, mano. Então, boas notícias nos Estados Unidos. Podia ser maior a faixa? Poderia, mas o fato de você não precisar declarar para o governo que você comprou um café com criptomoeda, eu acho que temos um avanço acontecendo aqui. Nossos reguladores
Reguladores que assistem o Morning Crypto. Eu sei que vocês existem. Eu sei que vocês passaram e vocês escutaram aqui. Reguladores. Vou até repetir para poder aparecer na busca. Reguladores brasileiros que assistem o Morning Crypto. Olha que ideia. Não precisa ser tão baixo quanto 50 real. Tô falando em dinheiros, né? 50 dinheiros. Pode ser um pouquinho maior. Mas a ideia de você ter uma... Já que você vai fazer a caca de regular... Cara, o cara que vai pagar um cafezinho com criptomoeda, você tá de brincadeira, que o cara vai ter que declarar, cara, perda ou ganho. Pelo amor, né? Você tá de brincadeira. Tá aí uma coisa que, né, se é pra fazer, faz direito. Leve-se em consideração. A gente quer criptomoeda, a gente quer o Bitcoin, pra gente poder pagar pelo café, poder fazer uma compra, poder pagar por um serviço A, B ou C. E aí, cara, a gente não tá pensando só em ganho de capital. Vamos combinar, né? E aí, continuamos falando dos Estados Unidos ainda, e dessa vez o Tesouro Americano, essa é feia, está investigando a Kraken por evadir as sanções, por violar as sanções impostas ao Irã, onde eles teriam permitido que iranianos fizessem uso da plataforma. E essa parte é muito séria nos Estados Unidos, porque quando eles impõem sanções, você não pode negociar, você mal pode conversar, pra falar a verdade. Eles não gostam, eles não vai, né? E não gostam. Então, agora vai haver uma investigação em cima. E a coisa é... Bom, tem a resposta. Tem a resposta dos caras, né? Vamos ver. Ô, Ricardo. Ô, trocamos ideia com o Ricardo ontem. Dani. Falei com o Ricardo ontem. Ricardo falou que por você... A Kraken possui medidas robustas de conformidade e continua a aumentar sua equipe de conformidade para acompanhar o crescimento de seus negócios. A Kraken monitora de perto o cumprimento das leis de sanções e, em geral, relata aos reguladores até problemas potenciais. Pois é, a Kraken diz que ela está absolutamente em conformidade, ela está em compliance e que ela relata aos reguladores quaisquer problemas, ou inconformidades, ou coisas que vêm acontecer. Mas o regulador americano diz que a Kraken está aí violando as sanções impostas ao Irã. Isso aqui ainda vai ter desenrolar. Pobres iranianos que nada tem a ver das tretas do país deles. Né? A gente sabe que muitas pessoas vivem no país e não tem condições de sair do país muitas vezes. Né? O povo... Muitas vezes pouco tem a ver com as tretas arrumadas pelos seus governantes. Isso a gente vê todo dia. Então vamos aguardar, vai ter cenas dos próximos capítulos aí. Vamos ver o que vai acontecer com a Kraken. E é... Mano, vai ter mais. E aí chega o FMI. Sabe o que o FMI falou de ontem para hoje? Que o crash do Bitcoin não chegou a atrapalhar a estabilidade financeira, não causou dano ou causar qualquer coisa aí à estabilidade financeira global. Olha só você, que coisa, tipo Putinho fazendo merda lá na guerra. Pois é, Alexei, exatamente. A maior parte dos russos não tem nada a ver com o que o infeliz está fazendo lá com a história da guerra, né? Mas essa notícia aqui, ela é interessante, cara, de chegar o FMI e falar que o que aconteceu com o Bitcoin não causou nenhum dano na economia global. Só que eles sacaneiam, né? Porque eles pegam e metem um ainda. Pra não, sabe quando o cara, ele fala assim, eu vou falar, mas eu não vou abrir mão. Eu vou falar, mas eu não vou abrir mão. Então, assim, Bitcoin não causou dano. A queda do Bitcoin não faz nada aí na estabilidade financeira do mundo. Ainda. Aí eles metem um ainda lá pra deixar aquela porta aberta. Os caras continuam pensando. Porra, mano, né? Vamos ter que continuar olhando aí, porque o Bitcoin um dia vai zoar, né? Um dia vai fazer. E por aí vai. Cara, é dose, né?
É dose. E aí? Puta. Tá aí, o relatório deles. O relatório deles tá aqui, eu vou compartilhar o link. Eu não li o relatório. Tá, é o update de July aqui. Eu não li o relatório. Tem o link. Na verdade, aqui tem um link para o relatório, tá? O link para o relatório está aqui. Download full report. É, vocês entram aí, baixem o full report, mas eu achei interessante o fato do FMI chegar e falar: olha, o Bitcoin não fez nada, não, cara. 1,4 tri ia conseguir causar? É boa questão, né, Welber? Né? Acho que eles deixaram ainda para deixar a porta aberta, né? Os caras gostam da deixa, né? Fala assim, não, ah, então, falou que não faz, mas ainda. Pô, cara, isso que é brincadeira, velho. Mas tá aí, eu achei que isso é bom, cara. Eu achei interessante. Interessante que os caras. Ah, mano, tem que abrir mão uma hora, né? Tem que abrir mão uma hora. Então, mais notícia. Vamos falar de Nubank. Vamos falar de Nubank. O Nubank! Olha só que interessante! Depois de apenas um mês. Não, peraí. Eu vou ser taxado, mas essa vai ter que rolar. Ai, cadê? Peraí. Peraí, segura, segura, segura! Depois de apenas um mês, com a oportunidade dos usuários comprarem criptomoedas diretamente dentro do app do Nubank, eles registram mais de 1 milhão de usuários com Bitcoin. criptomoedas O que é após isso? este primeiro Criptomoeda. mês. Essa é a notícia, galera. Esta é a notícia. Coitados desses usuários que não sabem que eles não têm criptomoeda. Nubank é o melhor lugar para comprar cripto. Sem saque e sem custódia das Sem criptos. saque, sem custo. Os caras são geniais, cara. Os caras são geniais. Os caras A não têm que ter ratoeira está criptomoeda. funcionando. Tá, não tá, Dom Diego? Eu também acho. A ratoeira tá funcionando. Ó, o Edilson comprou 1 centavo. Estou entre os 1 milhão. Olha lá. Pois é, o Edilson lembra que ele fez a experiência lá do Nubank logo que lançou, né, Edilson? Edilson foi lá fazer. Esse Edilson, tudo curioso, cara. Eu também sou assim, ô Edilson. Eu também vou lá e ponho o dedo na GZUS, ratoeira, que cara. Deus Satoshi ilumine a pobre alma dessas pessoas. Pois é, cara, mas olha só que coisa. Você vai ver as estatísticas de usuários de criptomoedas no Brasil aumentarem consideravelmente. A gente tinha visto da a última que foi lançada lá, eu não lembro se foi. Eu não lembro quem foi que fez, eu mostrei aqui na live. Mostrou que aproximadamente 5% da população brasileira teria criptomoeda. Mas a gente olhou que o mercado Bitcoin, a gente viu quando seus relatórios, a gente viu esses números. No site do mercado Bitcoin, eles dizem que tem mais de 3 milhões de usuários. Então vamos lá. Se o mercado Bitcoin, que é o maior, tem 3 milhões de usuários, a gente vai ter no total no Brasil quantos usuários cripto? Né? O mercado Bitcoin é o maior. Aí pega Foxbit, Bitcoin Trade, que vai ter o mesmo perfil de pessoas. Então é o mesmo usuário com contas em mais exchanges, né? Então vamos dizer que o mercado brasileiro tem o quê? 4 milhões? 4 mil? Né, 4 milhões? 5 milhões? Sei lá. Né, quanto que isso representa no total da população brasileira? Né, vamos combinar? A gente tá falando aí de 5%, a gente tá falando, não, desculpa, 5 milhões, a gente tá falando de 2% da população brasileira. Né? A gente chegar a 5 milhões, 2,5%. Né? Tá, 200 mil? Quanto? É 206. Qual a população brasileira agora? 207? Não é? Vamos falar. 5.207 dá 2,4. 2,4, 2,5. Vamos falar, beleza.
Se a gente fala em 5%, a gente se a gente fala em 5 milhões de usuários, que é muito acima do que o... Pô, mano, o mercado Bitcoin tem 3 milhões. É difícil acreditar que existam mais 2 milhões de usuários no mercado brasileiro. A gente tá falando mais de 50% disso, 2/3 disso, fora 212. Pô, cai ainda, né? Estamos 212? Pô, cara, 5 mil em 212, a gente tá falando de 2,3%, né? 2,3%, beleza. Então, mas aí, e essa informação? Onde que você viu essa informação, Ed? Tá aqui, ó. MercadoBitcoin.com.br, não sou eu falando. São os caras falando em algum lugar do site deles aqui, ó. A 3,8. 3,8 milhões de clientes negociando na plataforma. Tá? Então, Brasil, 3,8. Vamos falar que o Brasil vai... Quanto? Vocês acham que chega a 5? Eu não acho que chega a 5. Estamos falando aqui de 1,2 milhões a mais de usuários de criptomoedas que não têm conta no mercado Bitcoin. Eu acho difícil, tá? Mas vamos lá. Aquela pesquisa, ela disse que no mercado brasileiro, 5% da população usa criptomoeda, tem criptomoeda. A pesquisa, 5%, em 202 a gente tá falando, cara, de mais de 10 milhões de pessoas. Aqui tá o mais difícil, tá difícil chegar numa conta que chega 5, 6, se é que seja 5, 6. Mas tá muito longe de 10, para a pesquisa chegar a 10 milhões, né? Aí chega agora o Nubank e bota criptomoeda na mão de mais 1 milhão de pessoas. E aí, cara, isso aí vai engordar a estatística absurdamente. Absurdamente. Eu não sei se isso é positivo. Primeiro, você ter uma cripto que não é cripto na sua mão, já é estranho, né? Já não é nem correto. Agora, mano, é tenso. Assim, eu sempre defendo. É por isso que a gente faz o sorteio das ledgers. É sempre defendo. Se você não é dono da chave privada, você não é dono da sua cripto. Você não é dono do seu Bitcoin. Lá no Nubank, tá comprando um Bitcoin que você não pode sacar. Eles têm esse Bitcoin guardado lá? Provavelmente não. Existe uma chance de não terem, né? Pode ser apenas um índice. E aí, como que funciona? O Abuso ou XDEX, né? Até conhecer melhor outras plataformas aí. É, a Ledger podia vender parcelado, né, Bitburger? Podia, concordo contigo. Podia. Mas, cara, eu não acredito que chegue a 10. E eu não acho que é positivo o fato aí de um Nubank da vida anunciar 1 milhão de usuários em um mês. Porque esses caras vão ter uma ideia absolutamente errada. Mas o Nubank deve provavelmente comprar os ativos por trás, né? @ediostv. Do contrário, eles ficam com a exposição do ativo. Se as pessoas decidirem vender em alta e eles não tiverem comprado, aí o banco teria que pagar a diferença. Eu espero, Cypherpunk. De verdade. Eu espero de verdade que eles tenham ativo fazendo red. Mas eu acho que é aí que tá a grande coisa, né? Quando a gente fala em Bitcoin, quando a gente fala em criptomoedas, a gente tá falando em transparência. Se eles têm o ativo, se o Nubank tem o ativo e quer trabalhar direitinho, sabe o que o Nubank podia fazer? Publicar a Cold Wallet. 1 milhão de pessoas têm criptoativo. Mostra a Cold Wallet. Né? Mostra a Cold Wallet. Tá lá, aí você olha e fala, caraca, realmente,
Eles têm o fundo lá para, né, para não enganar. Usa Apaxos como custodiante. A mesma que a Interactive Brokers USA. Os Apaxos? Bom, se usa Apaxos como custodiante, beleza. Menos mal. Então, quando o cara compra o cara compra a cripto lá, eles vão lá e compram na Apaxos e aumenta o fundo, depois eles vendem. Pode ser, se fizerem isso, eu acho menos mal. Mas, assim, eu confio... Cara, é que eu é tenso. Eu continuo... Mesmo sendo na Paxos, tá? O simples fato deles não terem transparência... Jamais eles mostraram dá margem. A wallet na Paxos. Eles mentem pros clientes iguais às creguesas. Puts, eu tô contigo, Naki. Eu acho que se você não mostra o wallet, tem margem pra mentir pro cliente. Né? Não dá... É, o que o Edilson falou, não dá pra confiar, mas é menos pior. Concordo. Mas não é bom. Né? Eu acho que essa falta de transparência dá margem para os caras fazerem brincadeirinhas lá dentro, aumentar número, diminuir número, sem estar fundiado, sem estar, sem ter a garantia, sem ter reserva. E aí fazer brincadeiras sem ter reserva? Fazendo igual a XP fez um tempo atrás, vai quebrar igual. É isso aí, Bitburger. Eu acho que pode ir nessa linha, cara. Não dá certo, cara. A galera lá desse mundo, eles crescem o olho. A gente sabe que o ser humano, ele é corrompível, né? Tem um chipzinho com defeito lá do ser humano. E se ele tem a oportunidade de fraudar, ele vai e frauda. Né, principalmente, desculpem brasileiros, mas assim, a gente tem muito disso, é uma falha, né, a gente tem que assumir, tem essa falha, então a gente tem que fazer um esforço muito grande para ver a oportunidade de fazer a coisa errada e não fazer, e denunciar, né, são valores que algumas pessoas constroem, mas que não parece ser uma atitude tão natural, ela tem que se esforçar para não fazer a merda. Né? O primeiro impulso das pessoas é ir lá, é fraudar e tal. E aí, quando ela tem a oportunidade na, né, na mão... Os caras vão criar os subprimes de BTC, uma vez que ninguém vai saber quantos BTC eles possuem. Vão criar sintéticos, vão criar, né? Os sintéticos. Pois Vixe, é. Vixe, se tá louco. Pois é, Naki. Eu acho assim, cara. Né, sei lá. Espero que não. Ah, tá escrito aqui que eles usam Paxos, né? Compra Bitcoin e Ether através da plataforma de custódia Paxos. Tá no texto aqui. A companhia anunciou que tá alocando 1% do cash, do balanço, para Bitcoin para demonstrar... tá. Mas até aí, falar que faz, né? Descobre depois. Vê a Celsius aí, né? Vê a Celsius... Vê Voyage, Bitcoin, B3AC. Mas sabem que o Nubank está comprado em perda fixa, aproveitando as taxas de juros. VC viu primeiro aqui. Olha lá. Pois é, né? O Junis mandou aí a letra também, né? Falou que, putz, pode ser que os caras não estejam saudáveis também, né? É tenso. Então, assim, eu vou continuar defendendo o que eu sempre defendo. Não acho que seja a maneira mais legal das pessoas terem primeiro contato com criptomoeda, porque elas vão ter uma ideia errada, principalmente com Bitcoin, vão ter uma ideia errada, né? Eu acho que isso abre margem para o Nubank, através da falta de transparência, de aprontar aquelas coisinhas que a gente vê direto aqui no Morning Crypto, essas fintechs aprontando. Celsius tá aí, continua, né? A gente vê isso acontecendo, Celsius, BlockFi, resgatada, né? Pô, cara, quantas plataformas não se ferraram aí por causa de uma queda do preço do Bitcoin? Por quê? Porque foram fazer graça. Foram fazer graça com o dinheiro dos clientes, né? E aí os caras, eu não sei. Bitcoin foi criado para que você se torne independente do sistema. O Bitcoin foi criado para que você seja autônomo e você possa ter um ativo na sua mão e você vai negociar sem precisar de ninguém, sem precisar de plataforma nem nada. Se ele está na sua wallet, com a sua chave privada, ele é seu, né? Agora,
O Bitcoin que tá no Nubank não é seu. Isso já é um fato. O Bitcoin que tá no Nubank não tem transparência. E as empresas que têm pouca transparência, existe uma possibilidade de fazerem caca com o dinheiro dos outros lá na frente. A gente vê isso acontecer o tempo todo, espero que não, óbvio, porque se fizer, no nosso mercado cripto, que a gente luta tanto para avançar e educar as pessoas adequadamente, a gente anda 3 casas, volta 4, parece, né? Anda 3 casas, eu volta 4. Eu queria ter custódia das minhas ações, tipo minhas criptos, como pois o é. Povo faz com aqueles papéis do Panamá. É isso, a galera pega o papel e guarda o papel, né? A gente não pode, no Brasil, ter custódia do papel das ações que você compra. Deveria poder, né? É. Ah, o NAC, né? Às vezes eu acho que sou aquele tiozinho que fica gritando na frente do governo, né? É tudo scam, governo é fraude. Olha lá o NAC escreveu. Não, governo não é fraude. Não é, né? Clipa isso agora, quero ver clipar eu falando isso. Se vocês não clipam, né? É, o André Julião. Mercado derivativos igual para investidores qualificados. Esse produto do Nubank não faz o menor sentido. Se o cliente perder muito, a gente processa, o banco vai ter que devolver o principal. Fato. André Julião tá certo. Erro de cadastro no Suitability. Cliente não aguenta volatilidade, resgata na baixa sempre. Mão de alface, vende na baixa. Pois é. É, cara, é uma parada que então, não... Tem gente que tá comemorando. O mercado das fintechs tá comemorando. A galera, um milhão de pessoas. Cara, não acho que isso é positivo. Espero que não. Espero que o Nubank faça direito. Porque eles têm. Isso eles sabem. Sou eu que vou falar. Não é porque eu tô falando que eles vão fazer. Eles sabem. As fintechs esse sabem. Esse Ed é mentiroso. Né? Falando mal do governo. É, eu não tô falando mal do governo, não. Tô falando bem, ô Bitburger. Tô contrariando o NAC aqui, cara. E tô falando mal do governo? Você tá maluco, cara? Governo que tanto me ajudou todo esse tempo, né? Governo, instituições tradicionais no Brasil, bancos, reguladores. Ninguém nunca fez nada contra mim, cara. O governo só me ajudou, cara. Toda vez que eu precisei de ajuda do governo por algum motivo, eles me ajudaram, né? Nossa, o governo me apoiou tanto em todas as iniciativas de desburocratização, combate à corrupção, trazer agilidade a processos, independência do brasileiro. Fez a leitura do contrato? Cara, né? Se perder, sou lamento, desbanco, rá. Ah, é, o Elber mandou lá, a galera do Nubank leu o contratinho, perdeu, só lamento, já era, né? Que nem a Celsius, né, no contrato da Celsius, tipo... É meu. Se eu quiser, eu te devolvo. É mais confiável que o governo, verdade sejam ditas. Ué, cara, concordo. Verdade, só li verdade. Só escutei verdades, Junis. Porque o WB400, ela é extremamente transparente. Se tem uma coisa que a WB400 é transparente, né? Se tem uma coisa que ela é transparente. Pois é. Né? E aí, ó, só pra dar continuidade aqui, ó, vamos falar de Celsius. O que aconteceu com a Celsius lá? Tava Nubank, futuro do Nubank, não sei, só falando, pode ser que seja. A única coisa, né, boa nessa história é as pessoas ouvirem esse substantivo, Bitcoin. Eu concordo que quanto mais pessoas escutarem Bitcoin é legal, mas eu acho que é o tipo de exposição que não é boa. A pessoa, ela não tem uma exposição real ao Bitcoin. Ela tem exposição a uma farsa. A um Bitcoin de mentirinha. Não é isso que o Bitcoin é. O que elas têm é uma exposição à ganância pelo preço do Bitcoin. Mas não estão tirando nada. Não estão aproveitando nada do valor do Bitcoin. Percebe a diferença? Eu acho que é nessa pegada. A ganância está movendo elas pelo preço do Bitcoin. Mas elas não estão fazendo uso do valor do Bitcoin, que é o mais importante do que o preço. Muito mais importante do que o preço que o Bitcoin tem hoje, teve ontem ou vai ter amanhã. E é isso que eu tento passar aqui na live, que é valor do Bitcoin, né?
Estamos falando sobre valor do Bitcoin. Então, bom, vamos falar aqui da Celsius. O que aconteceu? Né? A Celsius, a gente sabe que a Celsius congelou, fez caca. Fez caca. Com 1 bilhão em dinheiro dos usuários, 1,2 bilhões. Congelou os saques, né? Preencheu lá a papelada de falência lá nos Estados Unidos. E agora entra com o plano de recuperação à la Mt. Gox. Sabe o que esses caras estão fazendo? Eles estão, do dia da data da falência, como é? Olha só, presta atenção, isso não foi votado. Não existe precedente para isso nos Estados Unidos, tá? Olha o que a Celsius pode estar se beneficiando e os usuários talvez não tenham acesso. Então, no dia que abriu a falência, decretou falência, preencheu a documentação, oficialmente decretou falência, a Celsius foi lá e preencheu nos Estados Unidos quanto eles devem e quanto os seus usuários têm direito a receber. Em Bitcoin? Não. Em dólar. Em Bitcoin, não. Em dólar. Esse é o valor que, para a justiça americana, vale. Tá? Beleza. E aí eles travaram, o que eles têm de ativo continua lá e beleza. E aí acontece o seguinte, os usuários, cada usuário tem uma participação, pode ter direito a uma porcentagem dessa perda. De acordo com o que eles disseram lá, o que diz esse artigo, se o valor do Bitcoin cair, hipoteticamente, vamos supor, o cara tinha 1 milhão, em Bitcoin, 1 milhão de dólares. Está ancorado em 1 milhão de dólares. Em Bitcoin, lá na plataforma, né? Se o Bitcoin cair, o que as pessoas vão ter direito? Vão ter direito a menos dinheiro. Porque o Bitcoin caiu. Mas, se o Bitcoin subir de preço, elas têm um limite cap de 1 milhão de dólares. E quem se beneficia? Somente a Celsius. Então a Celsius, embora tenha 1,2 bilhão lá de dívida que sumiu, se eles segurarem o que eles têm em caixa em Bitcoin, esperar tempo suficiente, talvez eles consigam cobrir o rombo. Saca? Só que esse dinheiro não vai ser repassado para os clientes. Porque lá eles colocaram que o cap seria o que está lá na hora em que eles declararam a falência. Decretaram falência. Cara, é inacreditável. Quer ver um exemplo? Mt. Gox. Sabe quanto que eles, em 2018, eles fecharam esse valor quando decretaram falência, fizeram aquele movimento todo lá? Eles bateram o preço do Bitcoin para fazer a devolução. O preço do Bitcoin que eles fecharam foi na casa de 5 mil dólares. E aí os clientes vão receber o que eles teriam em Bitcoin no valor de 5 mil dólares. O Bitcoin subiu de preço, quem se beneficiou? Quem se beneficiou foi a empresa que guardou os bitcoins que eles conseguiram resgatar lá naquelas wallets. Aí tem que pagar para os clientes. Só o que está no processo com o Bitcoin a 5 mil dólares. Isso é o que a Mt. Gox está fazendo. Vai fazer, né? E a Celsius, aparentemente, está indo pela mesma linha. Se o Bitcoin cair, o cliente ganha menos. Se o Bitcoin subir, só a Celsius ganha e tem que pagar para o cliente o cap. E aí, não existe nos Estados Unidos nenhuma decisão em relação a isso. E é o que eles falam aqui. As cortes terão que decidir. Vamos chamar o Ricardo aqui para dar uma força e ver o que os caras estão falando. Cara, isso aqui é uma treta profunda para nossa... Hoje é quarta-feira. Quarta-feira, para nossa quarta-feira. Ricardo, o
Que os tribunais vão ter que decidir, mano? Eu tô até chamando o Ricardo de mano. As exchanges argumentando que a recuperação do titular da conta é limitada a US$1 milhão. Mesmo que a exchange esteja cheia de dinheiro e ativos criptográficos dos aumentos de preços, disse ele. Esse argumento criaria um potencial ganho inesperado para os acionistas, mas seria altamente prejudicial para os titulares pois de contas. Pois é. Quem... Essa preocupação poderia ser aliviada se o plano previsse o retorno de algumas ou todas as criptomoedas do cliente. Mas não é, aparentemente, o plano não é devolver a criptomoeda. É devolver o valor na data. Cara, essa situação é feia, velho. Essa situação é muito, muito feia. Muita pilantragem. Então tá aí, vamos continuar acompanhando, porque parece que a novela da Celsius não se encerrou ainda. O bicho atenção, tá pegando. Não deixe suas cripto em exchange. Atenção, não deixe suas criptomoedas em exchange, tá? Não deixe suas criptomoedas em exchange. Pode ser que você não as tenha amanhã, né? Cara, isso é bizarro demais. Então, passando adiante aqui, falando de mais treta, depois do anúncio lá de que a Coinbase está sendo investigada pela SEC, as ações da Coinbase caíram. As ações da Coinbase caíram. Sabe o que a Cathie Woods fez? Vendeu 75 milhões de ações da Coinbase. Obviamente ajudou a derrubar, né? Ah, Coinbase, exchange, né? Exchange sendo investigada, vai ter a Kraken também sendo investigada. Coinbase já está sendo, caíram as ações da Coinbase. Foi a ARK Invest e dampou Coinbase nervosamente. E por aí vai. Cara, o mercado para as exchanges aí não tá bonito. Não tá. Por isso que o Bitcoin existe, cara. Para você não ter que deixar suas criptos na exchange. Tá? Presta atenção. Vamos parar de falar dessas coisas ruins agora. Vamos falar de coisa mais interessante? Vamos falar de hacker? Falar de hacker é legal, né? Vamos falar. Projeto NFT. Os projetos de NFT perderam 22 milhões de dólares. Aparentemente para os mesmos hackers no Discord. O que está acontecendo é o seguinte, parece, tem uns grupos investigando aqui, essa TRM Labs, tá? Ela fez um report dizendo e vinculando todos esses ataques hacks que estão acontecendo nos Discords, nas contas dos administradores, que estão fazendo propaganda de projeto falso lá justamente para roubar as cripto da galera lá nos Discord. Lembra aquele famoso do link? Clique aqui, participe do airdrop. Aí você clica lá, vai participar do airdrop, mas você não está autorizando. É porque você não precisa autorizar para alguém mandar a criptomoeda para você. Você está autorizando ele drenar as criptomoedas da sua wallet. Então, nunca clique em links para oportunidades maravilhosas que venham aí nas redes sociais. Sempre falo aqui na live. Não vacile. Não vacile. Aí, os caras fizeram um estudo e vincularam aos mesmos grupos. Eles não falam quais são os grupos, tá? Mas vincularam aos mesmos grupos. E, inclusive, grande parte dos ataques tem sido provenientes da China. A grande barreira para as criptomoedas é romper a barreira entre o digital e físico. Veja o medo com El Salvador. Romper a barreira entre digital e físico. Concordo contigo, Gag. É um obstáculo muito grande, principalmente para as pessoas em geral, né? Você ter o seu dinheiro físico e ter o seu dinheiro digital. É difícil de confiar que funciona. E aí você pega e usa alguém que você confia, uma exchange, um banco super pop, jovem, né? Um banco roxinho, jovem, para deixar suas criptos, os caras um dia vão lá e fazem merda. Pronto, ó a desilusão, porque criptomoeda não funciona e tal. Os caras nunca tiveram exposição à criptomoeda. Nunca tiveram exposição a um token sintético que representava a criptomoeda, mas nunca a criptomoeda. Então, porra, isso é tenso. Eu concordo contigo, Gag. E aí as pessoas, a criptomaria, aí volta 3 passos atrás. Pra gente que vive dentro da internet é mais fácil, né? Pra mim, em segurança da informação, que em 2011...
eu descobri o Bitcoin. E descobri, falei, caraca, essa parada realmente funciona, meu Deus, né? Mas, pô, cara, é assim, eu vivo aqui dentro, né? Eu já, eu vocês acham que eu sou... Não, isso aqui é uma skin, né? Eu tô aqui dentro, né? Eu já vivo aqui dentro. Então, pra mim é mais fácil, mas pra um monte de gente, não é. É que eu sou muito jovem, né? É que a barba branca, tipo, é falta de melanina, né? Nos pelos do rosto. Mas é melanina que fala? É isso aí, ó. Falta de melanina nos pelos do rosto, né? Mas, cara, pô, pro resto da população, difícil, né? É, tem skin de pato também, de vez em quando. A Dani fica soltando minhas skins de pato aí no Instagram aí, pra quem quiser. É clipe que fala. Olha lá, mano. Pô, a Dani. Ô, dá uma força, mano. Segura aí o ímpeto. As chances estão onde houver o colapso de Fiat. É, concordo, Gag. Concordo. O colapso das Fiat fica mais fácil. Fica bem mais fácil. Mas é duro, olha só que tenso. É duro pensar que a adoção das criptomoedas não é pelo, do Bitcoin principalmente, não é pelo fato de trazer a liberdade para a pessoa, mas depender do colapso da outra. Sendo que seria muito mais jovem, saudável uma transição. Com dinossauros, VC é um adolescente. Pois é, concordo contigo, Bitburger. Obrigado. Obrigado pela parte que me toca. Vou até te desbanir. Só pra te banir de novo, tá? Esteja avisado. Ah, sabiam que seus anões são skins. É, então tem um monte de skin anão por aí. Um monte. Ah, mas então, os caras fizeram esse estudo aí, descobriram que a maior parte dos grupos são os mesmos e que os grupos estão hackeando as mesmas galeras. Mano, é tenso isso. Virou modus operandi. Nesse post aqui, inclusive, eles falam que os caras estão contratando serviços de spam. Como que é o nome que eles colocam aqui? As a service. Tipo, scam as a service. Espera aí que eu vou achar exatamente o trecho onde eles falam que é... Aqui, ó. Cara, eu quero achar o serviço. Ó, tá aqui, ó. Os caras estão usando ferramentas disponíveis no mercado... Estão sendo chamadas de Scam as a Service. Até isso tem. Scam as a Service. É brincadeira, cara. É mercado, né? Tem mercado pra isso. Então, virou nicho. Nicho. Ah, quero fazer um scamzinho aqui. O que você precisa? Ah, cara, você não precisa nem se preparar nada aqui, ó. A gente vende o serviço aqui, ó. Scam as a Service. E vai que vai. Né? Ó, o Bitburger, ele fundou o Ratanavá. Vai te lascar, mano. Tá banido, velho. Tá banido, Bitburger. Que palhaçada é essa, mano? Vai que mané Ratanavá o quê, mano? Você tá maluco. Já não bastava as terra plana. Não é terra plana, cara. Não é terra plana, é terra côncava. Né? O maluco não era... O maluco nem terraplanista era. Era terra côncava. E ele ainda apagou um monte de referência da terra convexa, não é côncava, convexa. Terra convexa. Terra convexa, não é côncava, é convexa do maluco. Ah, mano, vai te lascar, velho. O dele é terra convexa. O desse maluco aí do Ratanabá. Ele só mudou a parada. Eu prefiro a teoria da terra donut, da terra rosquinha. Ah, não, mano, é que esses terraplanismo assim, os caras me deixam pá, mano. Terraplanismo não, mano. Aí, porra, velho. Aí tu me deixa pá. Cara, é, porra. Ratanabá, mano. Ah, mano. Tá aqui. Mano, não, velho. Eu vou pra próxima notícia. Essa aqui vocês vão gostar. Usuário, que há uns anos atrás, muitos anos atrás, vocês devem saber, já devem ter escutado boatos, tá? Muitos de vocês devem ter escutado boatos. O cara perdeu um HD, na verdade jogou fora um HD, que teria aí nesse HD 7.500 bitcoins. Isso aconteceu em 2013.
É uma das várias lendas que existem nas interwebs, né? Então, esse cara, ele teria jogado o HD fora, percebeu que fez cagada e começou a tentar recuperar esse HD no lixão. Nunca conseguiu. Pediu autorização do governo para ir vasculhar o lixão. Não conseguiu, né? Não conseguiu. Ontem foi formatado o HD com Bitcoin também. Foi formatado o HD com Bitcoin também. Puta que droga, né? E aí, esse cara, o que ele tá fazendo agora? Ele tá levantando... Mano, se liga. Ele tá levantando investimento. Tá levantando... Hoje, esses 7.500 Bitcoins valeriam 163 milhões. Ele tá levantando investimento e vai fazer um crowdsourcing convidando pessoas e robôs para vasculharem o lixão. O cara vai fazer tipo um mob no lixão para caçar. O cara, ele tá dando palestras explicando o que estamos procurando. O que tinha Bitcoin no HD? Tinha. O cara tinha 7.500 Bitcoins no HD e jogou o HD fora. E o que estamos procurando? Aí ele botou uma foto do que a galera tem que procurar no lixão, né? E ele pesquisou, ele falou, putz, o lixo só pode ter ido pra esse lixão. Ele falou, cara, o HD tá lá, mano. O HD tá lá, né? E o cara tá fazendo um movimento, vai, obviamente, vai pagar a galera, tudo, mas tá fazendo um movimento. Eu não sei o quanto que ele tá pretendendo distribuir pras pessoas. Ah, ele tava aqui, ó, se tiver, vai... Ah, ele até propôs... Cadê? Acho que tá aqui, ó. Ah, 60 dólares? Não, peraí. Ele falou que se o plano, se tiver aprovação, vai permitir com que ele fique com 30% do Bitcoin, enquanto o restante vai pro time de recuperação. Então, ele tá falando aqui, ó, 70% vai pro time que recuperou, investidores e os 150 mil residentes de Newport. Né? E é o que ele tá falando aqui, cara. 70% vai distribuir. Não sei se 60 pila é o que vai dar pro... Ah, no último grupo, né? Os 150 mil residentes receberiam 60 dólares cada um. Então ele falou assim, ó, vou distribuir 60 dólares pra cada residente. O restante da grana vai pro time de recovery, pros investidores, quem tá investindo no projeto, né? Vai dividir. E ele fica com 30%. Ele falou, cara, eu fico com 30%. O resto eu distribuo, sussa. Tá bom, não tá? Tá bom, né? Acho que tá legal, né? É, que projeto é esse? Eu achei interessante, é ir pro lixão pra procurar o HD, ô rico. Esse que é o projeto do cara. O projeto do cara, ele tá juntando gente, robôs, ele quer robôs também, que para não precisar expor as pessoas à contaminação, à possibilidade de contaminação por irem fuçar no lixão. E quer comprar robôs e ir lá e tentar achar de vez, cara. Aí vai alguém, acha o HD e fica com tudo, os outros se lascam. Existe a possibilidade, sempre existe a possibilidade. Mas a questão é que talvez não tenha a senha, né? Para conseguir... É difícil recuperar. Mesmo o Bitcoin wallet.dat lá do Bitcoin sem a senha, fica difícil, né? E a possibilidade de não achar? Também existe, né? A possibilidade de não achar também existe. E do HD ter sido triturado? Eu não sei, se fosse no BR, pode ser que esse HD, na hora que fosse parar no caminhão do lixo, mano, na hora que o troço aperta, não dá pra garantir que esse HD ainda existe inteiro. É que lá tem aquela, nos Estados Unidos, tem aquela máquina que pega a lixeira e joga em cima, assim, né? Então ela não fica compactando direto no caminhão de lixo. Eu acho que lá deve ser isso. Aí ele vai lá e isso joga no lixão. Sei lá, mano. É, o cara... É que assim, cara, o cara tem a... Não tinha a seed, sei lá, deve ser isso. A seed.txt no desktop, né, Cypherpunk? Pode ser. Pode ser. Mas tá aí. Outra notícia de mercado interessante. A Antpool
vai dar suporte ao Ethereum Classic, que está investindo 10 milhões de dólares em equipamentos de mineração. A Antpool é da Bitmain, tá? Pra quem não sabe, a Antpool é uma pool, uma das maiores pools de mineração, e ela é da Bitmain. A Antpool, neste momento, ela, vamos ver aqui, ó, é mainpool.space. Ó, a Antpool tem uma fatia de 16% do mercado aqui, né? 16% das pools. É grande. Ó, depois, ó, 22% a Foundry e 16% a Antpool. E a Antpool, ela vai dar suporte à mineração do Ethereum Classic, inclusive com os novos modelos da máquina de mineração de Ether, a Antminer E9. E eles produziram e lançaram agora no início de julho. Então veja só, Ethereum Classic, presta atenção na notícia, o Ethereum está passando para Proof of Stake. Os mineradores de Ethereum, de Ether, normal aí, provavelmente ficarão órfãos, porque eles vão estar com uma porrada de máquina e não vão conseguir mais minerar Ether. O Ethereum Classic se preparou, inclusive, para a produção de ASICs e permitir que todos os órfãos do Ethereum pudessem minerar Ethereum Classic. Existe uma possibilidade do hash rate do Ethereum Classic bombar a partir do momento que a chave do Ethereum virar. Tá? E aqui, esse investimento todo que eles estão fazendo de 10 milhões de dólares é para, olha, desenvolver aplicações na mainnet do Ethereum Classic, é promover performance na rede, promover aplicações e etc. Tá? É muito legal. Isso é muito legal. Ó, o Fábio, por isso que eu nunca jogo HD fora. Pois é, eu também não. Os Bigfoot 2.5 também tenho. Eu tenho esses caras ainda. E tenho uma máquina IDE velha, guardada, desligada, só para poder carregar esses HDs velhos. Eu mantenho uma máquina super antiga, funcional, só para poder subir os HDs antigos. Porque a gente sabe que não é mais compatível. Não adianta guardar o HD se não puder ligar ele no lugar para recuperar, né? Então tem um Linucão lá, numa máquina super velha, desktop, desse tamanho gigante, só para poder ligar as IDE e os SATAs, velho. Lá, né? Para IDE e SATA. E hoje você não acha mais. Então, assim, eu sempre desmonto e quebro para depois jogar fora. É uma boa também, Welber, essa técnica aí. Se for para jogar fora, desmonta e dá uma certeza que não vai recuperar os dados de lá, né? Tem HD para esses HD? Entendi. Tem adaptador para esses HDs? Desculpa, amigo. Sou do SATA 2 para cá. Os caras de alastro, né? Os caras já metem máquina de Ratanabá e época de SATA 2. Pois é, mano. Juni sabe o que é IDE. Não vem com graça, não. Tá? IDE não é só software, framework para desenvolvimento em Java, né? Que o pessoal fez isso. Não é em Java, qualquer coisa, né? IDE de desenvolvimento. Não é isso, não. Você sabe o que é IDE. Não vem com historinha, não. Tá? Pois é. Não resisti à mensagem postada. Sou formata, né? Só formata, né? Só formata. Se for, cara, eu recuperei o HD que tava criptografado, formatado, velho. Eu, assim, eu sempre consegui recuperar. Já recuperei cluster de desmontar HD e montar outro Frankenstein. Já comentei aqui na live. Se só formatar, vai recuperar. Se só formatar, vai recuperar. Ó, o Raz, eu tenho um adaptador IDE SATA. Ô, Cypherpunk, você não sabe o que é Ratanabá? Faz assim. Procura por Mário Frias e Ratanabá. O ministro lá. Procura o ministro. E o que ele tem a falar sobre Ratanabá. Só tô soltando. Só tô falando assim. Você poder se auto-informar é melhor que nada.
Ou, tipo, só procura. Mas mostra aí para-nos uma foto sua de Ratanaba. Ô, Bitburger, você tá... Sabe que existe um limite, né? Existe uma linha, assim, ó. Existe uma linha, né? E aí, você, às vezes, passa da... Eu não tenho problema com quem passa da linha. Não tenho, zero problema. Eu sou o cara mais tranquilo do mundo. Mas é que, às vezes, quando você vai 10 mil quilômetros a partir da linha, aí a gente bane, né? Então, né? Tem gente que tá pedindo. A produção aqui tá com o dedo no ban, velho. Eu escutei aqui, ó. O ban tá pronto. Escutei aqui, ó. Veio no ponto. Veio no ponto aqui, ó. O ban tá pronto. Beleza. Então já fica só de aviso aí. Fica só de aviso. Né? E aí é um, dois. Bom dia, pessoal. Mal cheguei, o Ed já tá ameaçando o banir. Pô, Luciano, o maluco vem falar que eu fundei Ratanabá, velho. Você acha que eu vou deixar quieto? Porra, mano. Olha lá. O cara tá lastrando no chat, mandando uma dessas, eu vou deixar quieto, velho. O maluco... Eu acho que estão te chamando, Luciano. É você que tá por trás disso aí, cara. Eu vou começar a associar as paradas aqui também. O cara só entra nos momentos mais propícios pra ele, né? Pra ele. Pô, mano. Deixa eu voltar a notícia aqui. Então, Antpool, essa notícia é interessante, né? Dando suporte ao ecossistema do ETC, eu acho que pode ser muito interessante para o Ethereum Classic. Vamos ficar de olho nas próximas notícias, porque até então ninguém estava falando nada de Ethereum Classic. Mas agora que a Bitmain passa a apoiar, solta 10 milha de investimento para o ecossistema do Ethereum Classic, cara, isso muito interessa. Interessa inclusive para a Original Mai. Porque a Original Mai, por muito tempo, é a empresa que mais gera transações. Foi, né? Hoje não, talvez não seja mais, nem sei os números hoje. Mas que mais gerava transações no Ethereum Classic. Já foi a primeira por muito tempo. Aí aqui hoje tem umas DEX aí, né? As DEX acabam girando por causa da especulação. Os caras fazem um chain, acaba ultrapassando. Mas trazendo uso para o Ethereum Classic, a Original Mai foi a primeira... E talvez a única por muito tempo. Nem sei mais quem tem aí no mercado. Então, se é para o desenvolvimento do ecossistema... Ô Bitmain! Ô Antpool! Eu faço parte do ecossistema há muito tempo, viu, mano? Oh, o que eu pus aqui de recurso próprio para ajudar o Ethereum Classic a se manter vivo, vamos combinar que tem a gente que ajudou aqui. Vamos conversar depois aí, Antpool. Vamos conversar aí, Bitmain. Vamos conversar. Né? Vamos conversar. Ó, Dani Morales já zoando também. Ó lá. Alô, ETC, né? Alô, ETC. Nunca abandonei. Tamo junto, né? Pô, cara, tem que ajudar quem acreditou aí no projeto e, pô, vem ajudando. Inclusive a manter os mineradores, hein? Inclusive a manter os mineradores com FII. Aí para os mineradores, gerando FII para os mineradores do ETC. Mantendo os caras incentivados a continuar minerando. Ó quem tem principal papel aqui na rede. Né? Então vamos ver. O André Julião falou assim, imagina o cenário do mercado migrando do Ethereum 2.0 para o Classic. Seria sensacional, seria. Sem dúvida, seria. Né? Cara, vamos ver. E, bom, para finalizar, o mercado de NFTs, minha nossa, cara, eu tenho reunião em meia hora, é isso? Ah, não, meio de e-mail é... Tá, beleza, tenho reunião daqui a pouco. É que eu já preciso ir pros encerramentos aqui. Cara, utilização de NFTs para tickets. Já falamos aqui, né? Para tickets de eventos e tal. E aí a Cointelegraph lançou, fez um post aí, dizendo, eu gostei do número, tá? Olha só. Teve um evento no estádio da França. Um evento X. E teve aí, como que foi? No Champions League 2022.
Real Madrid versus Liverpool. Parece que o Real Madrid levou a boa, né? Em cima do Liverpool. Mas, lá no Stade de France, no estádio lá da França, tinham 75 mil ingressos legítimos à venda e pessoas compareceram. Então, 75 mil fãs compareceram legítimos. Além desses 75 mil fãs, apareceram mais 35 mil fãs com tickets falsos. Estamos falando aqui de mais de 50% dos tickets sendo fraudados, sendo falsos, e as pessoas aparecendo. Galera, estamos falando de mais de 50%. É ticket fraca... Não, menos de 50%. Dá quase 50%, né? Dá quase. Olha o mal de conta aqui. Quase 50%. Não mais, mas quase 50%. Tickets fraudados. Agora, olha que caso de uso genial para NFTs. E tickets para eventos. Faz todo sentido. Não dá para fraudar. Não tem como o cara chegar no evento com ticket falso. Não tem como. A criptografia não mente. Tickets em papel dá para fraudar. Tickets com NFTs não dá para fraudar. Então, para finalizar a live, o recado que eu quero deixar: existe um mercado de eventos que é maravilhoso para o mundo dos NFTs já há alguns anos. Eu venho falando sobre isso para eventos há anos. Inclusive minha antiga empresa, né? A empresa que eu dei o exit lá em 2013, trabalha com eventos noturnos. Cara, é evento, é ticket. A gente viu, eu presenciei casos de grandes festas com um grande nome de um DJ numa balada, numa casa noturna, os caras parar a Kombi e falsificar. O cara compra o ticket, ou arruma um ticket original, o cara vai numa combosa e falsifica na porta do evento. Falsifica na porta do evento. O cara tem as impressoras que coloca todos os itens de segurança que parece papel moeda, selo holográfico, fita de segurança, filigrana e tudo na porcaria do ticket. Pra aparecer o ticket original, cara. Os caras estavam fazendo isso na porta. Na porta. Na combosa, na porta. E vendendo ticket. Eu presenciei isso. E esse mercado parece que não tá andando na velocidade que poderia para se atualizar. Deveria. Imagina. Deveria. Né? Deveria. Então, outra oportunidade aqui para empresas... iOS Technology, antiga minha empresa aí, iOS Technology, já falei com vocês sobre também já, né? Não é novidade, vocês sabem, não é novidade, né? Não é novidade, só vou falar isso, não é novidade, né? Já falamos sobre isso há muito tempo atrás, há muitos, muitos e muitos séculos atrás. Então, tickets com NFTs fazem todo sentido. Se o mercado não está preparado, empresas que já trabalham com eventos e etiquetagem, cara, eles já têm o cliente. Milhares, centenas de milhares de clientes. Milhões de clientes, às vezes, do entretenimento, para poder colocar isso na mão. Agora, NFT é moda. Você baixa um aplicativo, tá fácil. Eu concordo que 2015 era difícil. 2017 era difícil. Hoje não é mais. Hoje não é mais. Tem que pensar isso aí. É um modelo de negócio porque, cara, gira muito dinheiro ingresso falsificado. Muito. Muito. E o NFT resolve. NFT resolve. Né? Então, o Nike falou, caraca, tenho curiosidade pra saber como essas paradas funcionam. Qual parada, Nike? Do ticket do ingresso? Imprimir o ingresso? Acho que derivados de NFT serão uma parte de ingressos, token de governança e afins. Eu acho que depende da balada. Eu acho que, assim, o mercado de entretenimento é um mercado, já falei algumas vezes aqui, é um mercado que
Rola muito, lavagem de dinheiro, drogas e prostituição. Os caras estão se lascando se vai ter comunidades, comunidade vai dar, vai ter direito de falar alguma coisa. Os caras, cara, é só lucro, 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 lucro e redução e pegar fraude. É o chefe de bar, é a gerente da balada, a gerente do camarote. É todo mundo escamando o dono da balada e o dono da balada querendo escamar todo mundo, tirar o máximo de dinheiro possível e eliminar todos os pontos de fraude. Foi por isso que o software que eu desenvolvi com meu irmão lá da Aus Technology, o software pegou no Brasil. Porque, cara, a gente conseguiu, putz, mitigar, não vou dizer que acabar, mas mitigar a fraude nesse ambiente absurdamente. E o dono da balada começou a fazer mais dinheiro. Ele ficou mais feliz, mais dinheiro em caixa, mais feliz e beleza. Só que a fraude que acontece fora da casa noturna, a gente nunca conseguiu pegar. A gente conseguiu barrar a fraude que acontece dentro. A fraude que acontece fora, não dá pra pegar. É difícil pegar. E o NFT resolve. Então, se o software é bom e resolve a fraude dentro, faça com que o software também resolva a fraude que acontece fora. Né? Então, mas eu não sei se esses derivados de token, governança, essas paradas, a galera vai... Não, eu acho que não. Eu acho que não. Eu acho que os clubes vão vender os seus memberships e vai ser NFT o membership. Pro cara chegar lá e mostrar pra gatinha que ele tem um Bored Ape e tem um membership da balada X que é bambambam. Bam, bam. Né? Eu acho que é isso. Mas governança eu acho difícil. Porque, mano, eu vivenciei, foram 10 anos praticamente, né? Lidando com donos de casas noturnas. E, cara, governança é zero. Os caras só querem saber de dinheiro em caixa. Só isso. Dane-se o resto. Dane-se o resto. É muito... Putz, que mercado horrível, assim. Né? Então, não sei. Governança, transparência, é tudo que não vai ter. Eu acho que é improvável. Mas... resolver a questão da fraude, eu acho que sim. Acho que seria uma boa arrecadação de capital para uma DAO, um NFT membro que nem a Bank. Então, eu acho que não levanta capital para essas baladas. Sabe por quê, Onak? Tem uma coisa que tem um segredo aí que talvez acho que você não, provavelmente não conhece, mas como que funciona? A casa noturna. Bom, isso parece até que, lógico, a casa noturna tem um tempo de vida, né? Então, qual que é o papel do dono da casa noturna? Os caras que são donos e que são experts nisso. O cara funda a casa noturna. O dinheiro para a casa noturna funcionar não vem do público. Vem dos patrocínios. Vem das marcas, né? Porque você vai ter exclusividade da marca lá dentro ou de uma distribuidora e ela vai pôr muito dinheiro lá. Então, a grana para colocar a casa noturna de pé vem de investimento que os caras levantam com as marcas que vão ter exclusividade. Beleza. O cara coloca a balada de pé, ele sabe que a balada de pé morre em 3 anos. Não sei se o tempo ainda é esse, mas em 3 anos a balada morreu. Por que morreu? Porque assim como a nossa sociedade está cada vez mais rápida, jovem, se entedia, a galera não quer saber de ir para a mesma balada. Vai surgir outra. Então, esse cara que é empreendedor da noite, ele sabe que em 3 anos aquela balada não vai mais funcionar. Então, ela morreu. Então, você tem uma curva de ascensão e uma curva de, né, e o início do declínio. O cara já sabe onde que tá o ponto de ascensão. O que ele faz? Então, ele bomba a balada, bomba a balada, bomba a balada. Aí, ele vai encontrar aqueles carinhas que estão sempre no camarote. Sempre. Chegaram na balada, são novinhos, filho de, sei lá, político, gente rica e tal. Vai estar lá sempre no camarote. Para esses caras, eles vão nutrir, vão criar esses caras. Balada boa, olha só, tá bombando. Nossa, a gente só traz DJ foda. Olha o público, olha nosso ticket médio, olha o que a galera tá gastando de dinheiro na balada e tal, beleza. Ele vai nutrindo esse cara. Quando a balada ele já sabe que tá no topo e é dali pra frente é declínio, ele vende a balada pra essa molecada. E é laranja. Tá? É laranja. Ele tá fazendo isso de laranja.
Então ele passa a balada pra frente, porque o cara que tá lá no camarote sempre, que ele já sabe quem são esses caras, eles querem estar na balada pra se mostrar pras gatinhas. Enquanto o cara, o dono da balada, ele quer fazer dinheiro. Então nesse momento que a balada tá bombando e ele sabe onde que ele tá no ápice, ele já passa a balada pra frente pro laranja. E ele pega essa grana e abre a próxima. E ele já abre a próxima balada. Ele já começa o projeto da próxima balada. Então esses caras, eles são empreendedores seriais de balada. E esse é o fluxo, é assim que funciona no mercado da noite. Então não adianta você botar uma comunidade para montar uma balada, montar alguma coisa. Não adianta. Porque a comunidade vai querer que aquilo fique por muito tempo. E não fica. A balada tem tempo de vida de 3 anos. É quando ela já era. Miou, né? E o Edilson falou, por isso que as baladas mudam de dono sempre? É, Edilson. É por isso. O cara que fundou a balada, ele sabe quando é a hora de vender e pra quem que ele vai vender. Por isso que os donos de balada, eles estão sempre na balada, é camarote e tal, porque tem aquela molecada que quer se mostrar bam, bam, bam e falar, sou o dono de balada. Eu já fui dono de balada, cara. Eu odiava. E eu fui porque eu não queria ser dono de balada. E eu fui. Fui porque os caras me deram um golpe, né? Em vez de pagar pelo sistema, os caras me deram participação na balada. Eu não queria ser dono de balada, né? Mas tive que aceitar. Eu mesmo não ia pra balada, né? E foi uma puta de uma balada. Cara, combinar que, cara, uma das baladas mais caras que tinha na Vila Olímpia, na época, Emusic, no início dos anos 2000, 2003, se eu pouco me engano. Tinha balada 2003, 2004. Tinha a Bitburger. Tinha sim, Bitburger. Eu não sei por que o Bitburger tá aqui ainda no chat, cara. Mas foi nessa época. E os caras não pagaram, eles deram um golpe na gente. E pagaram com foi uma briga minha. A gente teve uma briga societária dentro da empresa muito grande, porque eu não queria aceitar. Eu queria dinheiro. Eu queria, porque o dinheiro era pra manter a empresa. Os caras deram um golpe e os sócios, tinham sócios que curtiam a parada, aceitaram e eu fui voto vencido. Fui literalmente voto vencido, não queria. Fui voto vencido e paciência, fui dono da balada. E aí, cara, eu passei a entender melhor como funcionava esse mercado, é um mercado zoado, cara. E é isso, mano. Marco Bruno Dev, bom dia, meu caro, bem-vindo aí. Bem-vindo. Bem-vindo, cara. Bom dia. Estamos falando aqui de como que funciona o mercado de entretenimento noturno nesse momento, cara. É, por que que não funcionaria, de repente, montar uma DAO para abrir uma balada? Né? O bar tem um tempo de vida um pouco maior e o restaurante é o que tem um tempo de vida... Aí quando o cara ele quer montar uma coisa para ficar 10 anos aberta, ele abre um restaurante, ele não abre uma balada. A balada é tempo de vida curto, 1 ano e meio, você não vê mais um sócio igual do lançamento. Você vê aqueles puta nomes no lançamento, depois conseguiu você não vê mais. Conseguiu vender a participação para os caras do camarote. Eu não, cara. eu não ganhei, foi nada. Porque eu só tive essa participação na balada, eu nunca vi um real, só deu prejuízo. E os caras que estavam rodando a balada... Eles passaram, venderam tudo a balada lá, não deu nada certo. Essa história da balada, ela é muito, muito foda, porque não deu nada certo, assim, né? Não deu nada certo. Ah, então, o que a gente fez com a nossa participação? A gente conseguiu negociar, foi um outro presente que também é discutível, mas a gente negociou, lembrando aqui, a nossa participação lá, a gente trocou pela saída deles no software. Então, olha só como que era a parada. A gente desenvolveu o software. Esse software ia ser financiado por eles. A gente desenvolvia, eles forneciam, a gente ia fornecer alta tecnologia, eles viravam software, sócios do software, viravam uma joint venture e ia junto, tá? Beleza. Os sócios da balada não pagaram pelo software. Então a gente desenvolveu o software, não entrou dinheiro. O que que entrou? Sociedade na balada. Cara,
Depois de um tempo, a gente negociou e a gente devolveu essa porcentagem para eles com a saída deles da sociedade do software. Foi essa negociação que rolou. Aí eles saíram, a gente devolveu e eles saíram da sociedade do software. Aí a Oz Technology teve liberdade para poder seguir o mercado. A gente tinha problemas, para você ter ideia, tanto, era tão conflitante que tinha um monte de balada foda querendo comprar o sistema e tinha gente só que deles, lá dos donos da balada, querendo barrar, porque falou, não, porque você vai colocar o software na balada tal, a balada vai bombar, e como que fica a E-Music aqui, a nossa balada que lançou o software e tal? Imagina os caras, a gente querendo ter a empresa com software para poder vender para o mercado, que era extremamente carente, porque a gente fez um negócio foda na época, e os caras querendo, porque ia competir com a balada. Continua, a empresa se chama Oz Technology, o software se chama Epoch, e ele tá em grande parte das baladas no Brasil, foi parar, tá em Angola, tá no México, né? É, eu dei meu exit lá na empresa em 2013. O meu exit foi em 2013. O último projeto que eu fiz foi o Snapping, que foi um projeto que eu desenhei para fazer pagamento via app. Foi o primeiro app de pagamentos que existiu no Brasil. Eu fui mudar a infraestrutura da Braspag. Primeiro app de pagamento, onde uma pessoa pudesse pagar algo por aplicativo. No Brasil, fui eu que fiz, para pagar a balada. O cara tava lá com a gatinha, pagava a conta dele da gatinha, passava no caixa só para pegar o ticket, o cupom fiscal, porque tinha que dar um jeito do cara pegar, mas ele passava numa máquina de autoatendimento, assim, mostrava que ele pagou e sacava o ticket e vazava. Para acabar com aquelas filas que aconteciam naquelas baladas do Pagodão, tá ligado? Que são 3.500 pessoas, 4.000 pessoas. Na hora que acaba o pagodão, a galera vai todo mundo querer sair ao mesmo tempo. A hora de 3 da manhã, quando acaba o pagodão, você tem lá rios de pessoas querendo sair. Aí dá treta, porque a galera tá toda mamada, né? Tá alcoolizada. E aí quer sair né, então... O Ed tem uma skin de baladeiro. Eu conheci esse skin de nerd. tem uma skin baladeira, tem uma skin roqueira, né? Tem uma skin, tem várias skins aí. Eu uso de acordo com o momento. Tem skin séria na hora que eu preciso, vou fazer uma reunião com o investidor, né? Aí tem uma skin séria, tem skin paraquedista, né? Olha lá, o André Julião, tem um amigo que tinha balada em Sampa, vendeu pros Playba, né? E foi pra Miami, deixou a bomba estourar. Pois é, porque a bomba estoura. Balada é uma bomba relógio. Vai dar, cara. E dá merda. Nossa, como dá merda. Eu não queria isso pra minha vida. Eu não sou empreendedor da noite, cara. Né? Mano, tem muita brecha pra jogar o Ed com o Ratanaba. Meu Deus. Ô, Bitburger, se contenha. Se contenha. Tenho fé que você vai conseguir continuar no chat até o fim do dia. Temos fé. Né? Hashtag tá banido no Bitburger aí que tá implorando. Mas, falamos de balada, como funciona o modelo de negócio do entretenimento noturno. Nak, eu não sei se você sabia ou não, mas foi só pra exemplificar o porquê que eu acho que eu realmente não funcionaria uma DAO pra uma balada. Use a balada para vender produtos que entram pelo nariz. Siga para mais dicas. Puta, fatão, Bitburger. Acontece muito, viu? Acontece muito. Mais do que vocês imaginam, até. Ah, é tenso, cara. Mas é esse é o mercado de entretenimento noturno e ele é bizarro. Bizarro. E eu falo assim, cara, eu tive... pô, né? Foram mais de 200 baladas e eu instalei todas as máquinas. Por isso que eu falo, eu instalei mais de 1.000 máquinas Linux. Cara, pô, só a Oz Technology... Até a minha saída lá, foram mais de 200 baladas, Brasil inteiro, as maiores de todas. Balada em ilha, que chegava só de iate ou barco, né? Ou helicóptero. Baladas, cara, na Barra, no forte da Barra, lá em Salvador, tá? Com uns prédios foda. Como vai ser esse mercado no metaverso?
mercado no metaverso vai ser bizarro, ô Gag, vai ser bizarro, porque eu quero ver os caras vendendo os alucinógenos lá dentro. Assim, gente estranha a gente já vê, né? A gente viu um monte de gente estranha no Second Life ontem na aula lá na universidade. Gente estranha, beleza. Agora, os alucinógenos. Eu vou longe. No Second Life. É verdade, cara. No Second Life, o pessoal tinha programado uns alucinógenos que o seu boneco podia tomar e a sua tela ficava toda zoada. Existiam alucinógenos sendo vendidos no Second Life. Eu lembro disso lá nos anos 2000. Isso vai ter no metaverso, provavelmente, cara. A droga no metaverso vai ser binaural. É, já é, né? Pra quem já foi em rave, eu, porra, cara, trampei em muita rave. Trampei em muita rave de dias, assim. E já é, né? Vamos combinar que já é binaural, cara. Web Night em Salvador aqui tem. Mas já foi, né? Nossa. E é chegada aí o finalzinho da nossa live, corrida de cavalinho aí, Shitcoin Horse Racing, do episódio 271 do Morning Crypto, que chega agora para você. Deixa eu só habilitar aqui as paradas que tá. Opa, não é. Não, sai daí. Você não vai conseguir carregar os Bitcoin, tem que habilitar o Cores. E vamos lá então, se você quiser escolher qual criptomoeda vai montar o seu cavalinho aí no meta. Eita, escrevi errado, hein? Escrevi é cavalinho. Eita, peraí. Cavalinho, agora sim, tá valendo! Tá valendo. Agora você pode escrever cavalinho aí no chat, não estava funcionando, estava errado. Desculpa aí, galera, que meteu o cavalinho aí antes do tempo. Tava errado, vai ter que escrever cavalinho de novo, tá? Pode escrever cavalinho de novo aí. E vamos ver quem vai ser o primeiro que vai escolher o cavalinho que vai montar o cavalo branco. É uma das top 100 criptomoedas do CoinMarketCap. Quem será? Cavalinho na balada, né? Cavalinho na balada. E o primeiro é Kim Demonha, ela mesma. Kim, qual criptomoeda vai pilotar o cavalinho branco que é seu? Cavalinho branco é tu que escolhe aí o cavalinho branco. Manda ver, Kim. Top 100 KNC. Quando chego com essas criptomoedas estranhas, eu já sei que foi olhar no CoinMarketCap e a pessoa tá ligeira. A Kim sabe de algo. Vamos ver agora quem vai montar o cavalinho azul. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho azul? Pô, Thiago BTT de novo, cara. Mas vai, Thiago, manda ver aí, qual criptomoeda vai montar o cavalinho azul? Manda pra gente. Cara, esse Mubot, eu preciso dar um jeito nele, cara, não, eu esqueci dele. Bloqueia, tinha que bloquear, né? Tá banido aí no Thiago BTT. O cara escreveu o cavalinho e sumiu, velho. Olha lá. Vou fazer contagem regressiva, cara. É 5. É 4. Cadê? Ah, Ketum. Ketum, então. Ketum monta o cavalinho azul. Vamos ver quem vai montar o cavalinho verde, o cavalinho palestra. Naki! O próprio! O baladeiro! Naki, o baladeiro! Naki! Fala pra gente, qual das top 100 do CoinMarketCap você acredita que vai ganhar essa corrida hoje? Não, o NAC não é. HNT, nossa, cara, vocês estão conseguindo pegar as shitcoin das shitcoin, velho. Isso aí tá. Tem essa? HNT, tá aí, ó. Tá na tela. HNT, então, monta o cavalinho verde e só sobrou o cavalinho caramelo. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho caramelo? E quem escolhe é Naparamas. Naparamas. Que eu injustamente, utilizando bots no Twitter, bloqueei o perfil dele. Desculpa, Nap. Mas já foi corrigido, já desbloqueei lá.
Napoleão, mas conta pra gente qual é o ETC. Então, ó, na Paramas vai de ETC. Já estão abertas as apostas, tá? Quem acha que quem vai ganhar o cavalinho branco da KCS é só mandar exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul da Ketum, exclamação bet azul. Mas, se você acha que quem leva a corrida é o cavalinho verde montado aí, pilotado pela HNT, exclamação bet verde, a quantidade de bloquitos, ou se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo do Ethereum Classic, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Lembrando que assim que se encerrar a primeira volta, eu fecho as apostas. Então, galera, quem será que vai ganhar? E vença o melhor. E é dada a largada, sai na frente, nariz aí, o cavalinho azul e o marrom do ETC, Ethereum Classic na frente, seguido pela Ketum aí que tá buscando, tá ganhando espaço, vai aí ó, passando o cavalinho caramelo e passa logo na penúltima curva da primeira volta e fecha a primeira volta o cavalinho azul da Ketum aí, fechadas as apostas. E segue aí Ketum na frente. E o Ethereum Classic vai passando. E passa Ketum aí na segunda volta. Tá na frente. Ketum ficou lenta. Mas vem disparando Ketum de novo. E quer diminuir a vantagem aí do Ethereum Classic. E vai lá nariz a nariz. Caminhando para a última volta. É Ketum? É ETC? É Ketum? É ETC? Quem será que leva? Tá na frente ainda, cavalinho caramelo do Ethereum Classic. E Ketum atrás. Empurra, Azul! Empurra, Ketum! Empurra. E o Ethereum Classic dispara na frente! Ketum quebra a pata! Não vai, não vai. A briga lá entre terceiro e quarto lugar até já era. Primeiro lugar, Ethereum Classic fecha a corrida. Segundo lugar, Ketum, mano. Foi Ethereum Classic, cara. Caramelo é rei. Caramelo é rei. Ethereum Classic mandou ver, mano. Só me lasco nesse negócio. Pois é, né? Pois é. Então, ó. Primeiro lugar, Ethereum Classic. Segundo lugar, Ketum. Terceiro lugar, KCS. Seguido pela quarta posição, HNT no cavalinho verde. Então, quem leva a corrida? Cavalinho caramelo. Ah, a galera foi seca no caramelo, hein? 6.460 bloquitos de 16 participantes. 50% no cavalinho caramelo. Tá pago. Passem seus bloquitos. Paga marreco. Pois é. Eu sou uma vergonha. Pois é. O cavalinho caramelo levou, mas foi disputado. Foi disputado. Ketum e Caramelo aí levaram, cara. Ficou no. Tava difícil saber. Mas na última volta, o Ethereum Classic deu uma disparada aí, meu amigo. Aí não teve como, né? Aí não teve como. Muito bom. Bom, e como falamos aqui hoje de Ethereum Classic, eu já vou até abrir as apostas. Por causa da notícia aí, pô. Da Antipool, pô, 10 milha no Ethereum Classic não é pouca coisa. Será que o Ethereum Classic vai responder bem? Será que vai responder mal? Então estão abertas as apostas aí para o Ethereum Classic para a live de amanhã. É isso aí, já está aberta. Se você acha que vai dar vai estar positivo, exclamação bet positivo, quantidade de bloquitos. Ou se você acha que vai estar negativo amanhã, exclamação bet negativo, tá? Estão abertas as apostas. A live de hoje, sorteio de Satoshi. Serão 2.271 Satoshis no sorteio da live de hoje. 45 segundos para que os retardatários digitem Satoshitos no chat e se inscrevam para o sorteio de Satoshis, que acontecerá em aproximadamente 30 segundos. Ó o relógio, ó o relógio. Tem mais 20 segundinhos aí. É só escrever Satoshitos no chat
e você se inscreve. Então, se você está no chat aí, escutando a live, Satoshitos, e você pode concorrer ao Satoshis da live de hoje. O sorteio vai ser pela LN Bits, porque o Sats for Life está muerto neste momento, né? Mas vai voltar. Então, meus queridos, que rufem os tambores e vamos descobrir já quem será o sortudo ganhador do Satoshis. Mas não é possível! Os sorteados hoje, mano! BTT tá no chat ainda? Que isso, velho? Que isso, mano? Sortudo, sortudo. Pode ser em Chivalana? Sortudo, sortudo. Mas tem que mandar, tem que se pronunciar. Tem que se pronunciar. Cadê o Thiago BTT aí? D-A-R. VAR, né, no Thiago BTT, mano? Esse bot devia se chamar Thiago, né? Tá aí, tá aí. Ah, a produção falou que tá aí no chat. Tá no chat, Thiago BTT apareceu. Pode ser em Chibalana. Não, não vai ser Chibalana. Vai ser Bitcoin, porque o que a gente sorteia aqui é a moeda de verdade, não é essas tranqueiradas de mentirinha que vocês ficam se metendo aí nas drogas, nas ruas aí o tempo todo. Aqui meu intuito é tirar vocês das drogas. Mas vocês ficam querendo se afundar nas drogas o tempo todo, né? Vocês não têm nem vergonha na cara. Então, Thiago, ó, já tô te mandando o link. Mano, vai ser sortudo assim lá longe, né? Se continuar Fios Goodman, vou ir para o C Fios Amazing Man concorrente. Já sabemos quem hackeou o computador do Ed. Provavelmente, mano, foi um Thiago da vida aí. Esses sorteagos são dose, cara. Vou te contar, viu? BTT, pera aí que eu tô te mandando também o Satoshis. 4.542 Satoshis. A live de hoje, 4.542 Satoshis. Tá na mão. Tá na mão. Já foi o Satoshis, não. Já foi o Satoshi. Satoshi, não. Satoshi é 2.271. Já foram os bloquitos. Mais de 4.000 bloquitos aí também. Tá tudo entregue. Tá tudo entregue. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Obrigado pela sua audiência. Vou correr agora lá no Shops. Vou comprar mais um HDzinho desse. Para poder fazer o backup. E subir de volta o Sats for Life. Meu nodezinho, querido. Né? Preciso botar ele de pé. Para os meus canais não serem fechados. Quanto mais tempo eu fico offline, pior é para a reputação dos meus canais. E pô, pode ser que os canais sejam fechados. Por inatividade. Né, a galera do outro lado do canal falou assim, tá inativo, cara, fecha o canal e aí eu rodo nessa, porque eu vou ter que realocar, reputar, puta, é um puta de um saco, baita de um saco. Então, vou lá correr agora, vou botar isso de pé, vou preparar um material bacana pra explicar a instalação, os perrengues que eu passei, como que eu recuperei o HD também, acho que vale uma explicação legal. Esperar que funcione, né, porque ainda não tá concluído. Agora eu achei uma jeito de fazer backup, agora eu vou fazer o backup, aí eu vou descobrir o que tá corrompido. Então vamos aí, né? Tá indo. Pelo menos eu tenho uma luz do fim do túnel. Então obrigado pela sua audiência, obrigado aí pela sua participação, pelas suas mensagens, pelos áudios. Tamo junto, galera. Obrigado aí, obrigado pela força. A gente se vê amanhã em mais um Morning Crypto, nesse mesmo horário, em twitch.tv/edostv. A gente se vê amanhã, se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia ainda, né? Fiquem seguros. Juízo aí com seus investimentos. A gente se vê amanhã em mais um Morning Crypto. Até mais. Amo vocês.